Salve, salve! Boa Salve. noite, Cleiton. Boa noite, Jéssica. Que bom demais estar aqui com você hoje. Que felicidade! Boa noite, galera que tá chegando, que já tá aí esperando a gente. Chegamos. É isso aí. Importante Eu sou a demais o assunto Jéssica. de hoje. Manda lá, Jé. Eu sou a Jéssica da UNEAF Brasil. Te apresenta aí, Cleiton. Eu sou o Cleiton Belchior, sou aqui do Núcleo 11 de Agosto da UNEAF Brasil, em Poá, divisa com Itaim Paulista. Isso aí. Nossa, tô subindo várias mensagens aqui do pessoal chegando já. Cristiana Ribeiro, boa noite. E hoje a gente tá aqui, né, ao vivo pelo Facebook, YouTube também da UNEAF Brasil. Também ao vivo no Facebook do Observatório do Clima, da CONAC, do Laboratório Fantasma, da página do Douglas Bocchior, o MST Terra e Liberdade e o Quilombaque. Para mais um aulão público do nosso núcleo virtual. E hoje a gente vai trazer uma galera fundamental na conversa sobre educação popular, agroecologia, racismo ambiental e necropolítica. Vai estar incrível, né? Poxa, já estou aqui ansioso, esperando para ouvir essa galera, firmeza demais. E é o seguinte, Jéssica, e para vocês que estão aí assistindo a gente agora. A gente escolheu o dia 22 de abril, também numa tentativa de ressignificação, porque é essa data que muita gente lembra, de quando aconteceu aí, começou a invasão portuguesa nessas terras, porque no, de descobrimento não teve nada. E também porque hoje, Jéssica, e você que está assistindo a gente, é comemorado o Dia da Terra. O Dia da Terra. Então, nada melhor que essa data para a gente se reunir aqui essa noite e falar de como é importante cuidar da nossa casa e para a sobrevivência de todos nós. Não é não, Jé? Sim, gente, muito importante. E, inclusive, só para corrigir aqui, a gente também tá pelo Facebook da Fundação Rosa Luxemburgo, tá? Então, confere lá. Tem vários lugares aí para vocês assistirem a gente. Hoje também, a gente já registra mais de 381 mil mortes por Covid-19. E com o aprofundamento das desigualdades sociais e o aumento da fome, o racismo ambiental está cada vez mais presente no nosso dia a dia. E é sobre isso que a gente vai falar aqui hoje. Maravilha. Para dar um salve também, o evento de hoje é uma realização do Instituto de Referência Negra Peregum, e também é o pontapé inicial dos trabalhos do Núcleo Ambiental da UNEAF, um trabalho novo que a gente está fazendo. E vai também agora dar esse start, esse começo, num projeto de que vai criar três hortas urbanas em três territórios diferentes em São Paulo, onde a UNEAF Brasil atua, que é um aqui no Núcleo 11 de Agosto, que eu faço parte, em São Bernardo do Campo, e no, que também vai ter uma horta, no núcleo Marielle Franco, e também lá no Perus, no Quilombaque. É isso, gente. Então acompanha a gente nas redes sociais, porque vai ter muita novidade aí por vir. E aí, acompanhando, vocês vão conseguir ver tudo. Quem será que tá chegando aí na live pra gente dar um salve, Cleiton? Ó, Dá uma Jéssica, olhada tá aqui no demais YouTube. aqui. Nossa, Tá muita demais gente. aqui. Eu já estava acompanhando os comentários e falando com a galera aqui na nossa salinha interna de como tá legal a intervenção. Mas ó, não dá nem para Sim. citar mais, Jéssica. Não dá para citar nome por nome porque tem Tá muito. subindo muito rápido. Tá subindo muito rápido. Então você que tá aí, ó, não esquece não, dá lá aquele like, vai lá visitar as páginas aí que a Jéssica citou para gente, todas as páginas das instituições parceiras e a página da UNEAFRO Brasil. Dá lá aquele like, acompanha a programação sempre, que tem um monte de coisa legal pra gente, não é não, Jéssica? Sim, e também dá um salve, né, para as alunas e os alunos do Núcleo Virtual da UNEAF Brasil, de cursinhos populares, né? E o evento de hoje, ele faz parte da programação das aulas do Núcleo. E no fim do nosso aulão, a gente vai soltar um formulário aqui no chat, do Facebook, né, nos comentários do Facebook e no chat do YouTube, para quem quiser aí receber um certificado. Aí é bom, né? E qualquer coisa dá um Então, salve qualquer pra coisa. gente. Isso, se tiver qualquer dúvida, tá bom? Certo. Que mais? Manda Deixa lá, eu Jé. ver. Tá na sua cor. Bora. Antes da gente começar o nosso papo, então acho que eu vou aproveitar, né, para pedir que vocês mandem comentários, perguntas, dúvidas, enfim, o que vocês quiserem. Acho que todo mundo tá aí com a programação do dia, né, que vai ter muita gente massa aqui.
Então, mandem perguntas e a gente vai recolhendo, a nossa produção vai ajudar a gente para a gente conseguir ir falando durante a live. Acho que é isso. Então, É. mandem, gente, por favor. Bora. Então vamos nessa? Vamos nessa, Jé, porque é o seguinte: tem um monte de gente bacana para falar, né? A gente Sim. hoje vem aqui nesse papel de mediação, como eu e a Jéssica já vinha brincando, o pessoal está aqui para ouvir esse povo todo, com muita bagagem, muita experiência. Vamos começar então a chamar os convidados e as convidadas, Jé? Vamos. Eu acho que a gente pode começar por uma pessoa muito importante para a UNEAF Brasil, muito querida por nós também, que é a coordenadora executiva da UNEAF Brasil e do Instituto de Referência Negra Peregum, a Vanessa Nascimento. Vamos receber ela assim com muita alegria. Será que ela está por aí já? Oi, Ivan. Gente, boa noite. Bem-vinda. Boa noite. Boa Boa noite noite. assistindo. Muita felicidade. Meu salve é muito rápido, porque tem muita gente muito boa para falar hoje, né? E assim, de primeiro eu queria agradecer imensamente a todos e todas envolvidos nesse encontro de hoje, que foi pensado e com muito carinho, né? Desde a pauta e todos os convidados e convidadas que hoje vão falar. Então, o encontro de hoje, a gente estava muito ansioso para acontecer e agradecer, sim, a equipe de comunicação da Uneafro, aqui nós, Patrícia, a Jéssica, a Cleiton, que cuidaram com tanto carinho, a Mari, a Tatá, que também deve estar todos conectados e conectadas, muito feliz de finalmente ter chegado o dia. Agradecer aos parceiros, né? Como o Cleiton falou desse novo projeto, principal parceiro que é a Fundação Rosa Luxemburgo, que a Cris está aqui com a gente também. A UNEAFRO faz essa ação de educação popular, né? Há 12 anos, estamos atualmente em 39 territórios, e iniciar essa e ter essa possibilidade, né? De agora falar com os territórios sobre a agroecologia, sobre a importância, né? E dizer para toda a comunidade que sim, que eles podem plantar e podem colher, é super importante e gratificante para a gente, com esse apoio da Fundação Rosa Luxemburgo. A gente inicia em três territórios, como o Cleiton já falou, essa implantação das hortas, né, comunitárias, mas também essa possibilidade que a gente inicia hoje, né? E a gente amplia para além desses três territórios que terão as hortas, e a gente vai conseguir falar com as moradoras, com os moradores, com as senhoras ali, a importância do plantar e colher e se alimentar sem agrotóxicos, né? E nesse mundo virtual a gente consegue alcançar muito mais estados, né? Muito mais além dos territórios que a UNEAFRO atua, e é super importante esse diálogo, principalmente com os territórios periféricos, onde a informação sempre chega precarizada e quando chega, né? E muito mais, muito mais assim, o encontro de hoje dá um fôlego, né? Nessa nossa realidade tão triste, tão caótica, o encontro de hoje dá um fôlegozinho mais para a gente continuar a lutar e ajudar os nossos e nossas que estão sofrendo aí, né, na mão do Estado, que tenta nos matar, né? Que seja por tiro, que seja por doença e privações de direitos sequentes, né? Então, queria parabenizar todo mundo envolvido e já passar aqui a palavra, que eu também estou na expectativa de ouvir todo mundo, estou aqui ansiosa. E agradecer aí todo mundo que está conectado, conectada, curte, compartilha, os alunos, estudantes do virtual que estão firme e forte, estudando, a gente sabe da dificuldade que é estudar em casa, sem internet. Parabenizar para todo mundo aí que está conectado e continuar firme aí estudando, e sejam bem-vindos e bem-vindas. Parabéns, galera. Obrigada, a gente estava muito ansioso para te ouvir também, então, obrigada mesmo. Muito bom ter você aqui sempre. Estou aqui conectada. Tá Como bom. dizia Beth, né, Jéssica?
imprescindíveis esses que lutam uma vida inteira. Então, obrigado, Vanessa, pelo trabalho incansável, permanente, já de tanto tempo, que faz muita coisa ser viável. Bora! Obrigada, Van! Tamo juntão. E agora? Jéssica, seguinte, vamos pular aqui. A Vanessa citou essa parceria principal para a realização desse projeto, que também ajudou a construir esse momento de hoje. E eu quero convidar aqui para dividir a tela com a gente, agora, a Cristiane Gomes, que é coordenadora de projetos da Fundação Rosa Luxemburgo. Cris, está por aí? Estou aqui, gente. Boa noite. Boa noite, Cleiton. Boa noite, Cris. Boa noite a todo mundo que está assistindo. Todos aí que estão acompanhando a gente nas redes. Nossa, que satisfação, né, estar aqui hoje com vocês. Eu agradeço aí muito, muito, muito a Neafra pelo convite, né? Realmente uma honra muito grande, né, fazer parte dessa atividade, fazer parte desse debate, desses projetos que a gente está construindo. E como a Vanessa falou, né, nesse momento tão delicado que todos estamos atravessando aí, né, como esses momentos e dar esse fôlego para a gente, esses projetos, né? É dar esse calor no coração da gente aqui para a gente seguir firme aí na ação. Bom, represento aqui, né, a Fundação Rosa Luxemburgo. Quero saudar aqui, né, nosso diretor Torg Luden, que está aqui também assistindo a gente hoje, aqui acompanhando a nossa discussão, nosso debate. E a Fundação Euneafro, né, com a bênção aí das nossas deusas ancestrais e de Rosa Luxemburgo, né, claro, são organizações que têm aí realizado uma parceria muito importante, né, importante, produtiva, política e afetiva, eu gosto sempre de dizer aí, né, a gente está aí nessa parceria já há alguns anos, né, já estamos construindo isso nos últimos anos, o que para mim só me traz aí alegria, tanto quanto pessoa jurídica, como pessoa física também, né? E eu acho não, tenho certeza que essa oportunidade que a gente está tendo hoje aqui, com essa prosa e também com um projeto de refletir sobre como a agroecologia, a soberania alimentar, podem ser e são ferramentas muito potentes aí, né, de ação contra o racismo e contra a necropolítica. Então, essa oportunidade, né, é fantástica mesmo, né, a gente, enfim, a Jéssica até, né, já falou também na abertura como a gente está vivendo muito na pele, né, os efeitos dessa política de morte do governo, né, federal, que dia após dia tem afetado em cheio a população negra, a população pobre em todo o país, né, a gente ver aí esse aumento vertiginoso da fome, do abandono, do desemprego, da escassez, isso se tornando constante, né, nos nossos territórios, e é algo realmente que dilacera a gente, né, que machuca a gente. Mas acho importante dizer que com essa crise profunda, ela vem a solidariedade e o espírito comunitário, né, que tanto faz parte da leitura de mundo da população preta, da população pobre, da população periférica. E não é aqui uma visão ingênua ou romântica, mas é um fato, é uma realidade, né, que a gente traz da nossa ancestralidade africana, que, claro, tem características próprias aqui no Brasil, mas é muito nosso, né, esse espírito de solidariedade e esse espírito comunitário, né, esse senso de cuidado da nossa comunidade, das nossas e dos nossos, atrelado com um debate político, com um trabalho de formação e educação popular, nossa, gente, é muito poderoso, é muito valioso, e, como eu falei, eu acredito piamente que essa ferramenta é muito importante para a gente transformar, né, a realidade que a gente está e fazer disso dia após dia. As pessoas são a força da história, né, e são com as pessoas que a gente vai contar a nossa história, transformar a nossa história, incidir na nossa comunidade, nas nossas quebradas, no nosso entorno, né.
e a Fundação poder somar nesse processo, fazer parte disso, realmente é algo muito especial. E, inclusive, agora, nesse momento, a gente está, eu quero compartilhar aqui com vocês também, a gente está produzindo o Atlas da Fome Pós-Covid, que tem a coordenação aqui no Brasil do Jorge Pereira, que é um coordenador também de projetos da Fundação Rosa Luxemburgo, que pretende aí ser uma radiografia do problema da insegurança alimentar, que é constante nos países do Sul, Argentina, Brasil, Paraguai, Uruguai e Chile. E o nosso desejo é que essa radiografia, esse estudo, possa apontar soluções, contribuir com a construção de alternativas propostas por movimentos populares, organizações sociais, enfim, compartilhar essas experiências de solidariedade e a criação dessas redes que nasceram a partir dessa crise que a gente está vivendo, né? E várias as organizações, algumas organizações estão aqui, estão participando desse projeto, e espero também que a UNEAFRO possa estar com a gente também na construção desse Atlas. Então, gente, é só agradecer a parceria, a confiança, para a gente poder construir e fazer a diferença aí, poder somar. Então, obrigada, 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 é uma alegria estar aqui hoje. Obrigada, gente. Muito obrigada, Cris. Nossa, muito bom te ouvir, essa fala potente. Obrigada também por contribuir com a gente nesse projeto. Muito bom ter vocês com a gente sempre. Obrigada. Incrível. Obrigado mesmo, Cris, pela contribuição riquíssima. E a gente está aqui também disposto a construir para depois desse momento. Porque a nossa luta não para, né, Jé? Então, é assim que a gente vai seguindo na vida mesmo. Sim. E é muito interessante a gente ver também como as falas e as contribuições, né, das convidadas da Vã e da Cris vão trazendo essa conexão entre o meio ambiente, cuidado com a terra, com a nossa mente, os nossos corpos, e como tudo isso se relaciona com a luta antirracista. E é isso que a gente vai continuar vendo por aqui essa noite, né? Eu tava lendo o comentário que está subindo aqui. É muita gente acompanhando. Mas acho que é isso. O que mais, Cleiton? Bom, a gente vai se ajeitando aqui, né, para dar conta de todas as coisas. Então, temos uma programação e às vezes a gente vai ter que modificar ela aqui para dar tempo de todas as coisas, né? Já deixo esse essa ideia aqui para a gente fazer uma nossa primeira alteração. E tentar lembrar a galera aqui, quem está aqui assistindo o nosso aulão hoje, assistiu o documentário Amarelo, Amar Elo? Tão lembrado das imagens do Emicida em sua própria horta ali, plantando e colhendo comida saudável do quintal da casa dele? Você lembra, Jé? Eu lembro. Será que ele vai estar por aqui hoje? Tô animada. E aí, o que você acha? Tá na sua cor. Vai convidar? Vamos convidar o Emicida, então, para trocar uma ideia com a gente? Será que ele tá por aí? Você é louco, a gente estava muito ansioso por esse momento. Oi, querido. Que rufem os tambores. Boa noite. Que bom você estar aqui. Feliz pela sua presença. Você tá bem? Tô bem. Tô feliz de estar aqui também. Tô feliz sempre que eu tenho a oportunidade de fazer qualquer coisa junto com vocês, eu fico feliz demais, sabe? Eu acho que a gente não pode perder, né, meu, de vista. É claro que a gente está vivendo um tempo de muita dificuldade também, isso também não pode ser perdido de vista, não pode ser normalizado, de maneira nenhuma. Mas eu não posso mentir também de que olhar vocês e todas as movimentações que acontecem para além disso aqui não recarrega minhas baterias, sabe? Não enche meu coração de esperança, não faz eu acreditar que a gente tem força assim para construir um amanhã melhor, sabe? Porque eu já disse isso mais de uma vez, mas uma vez eu vi o B.B. King falando uma coisa que mexeu muito comigo, profundamente, assim. Ele disse que quando ele chegou e uma pessoa preta falecia, os brancos diziam, vai lá no celeiro e pega outro. E que ele estava indo embora desse mundo daqui a pouco, deixando um mundo diferente, sabe? Eu acho que a gente vai devolver o mundo melhor do que o que a gente pegou para a geração que vem depois, sabe? A gente está se comprometendo com isso. Mas isso não vai ser um presente, isso vai
carecer muito esforço da nossa parte, sabe? A gente vai ter que atravessar ainda uma série de barreiras, são tempos muito difíceis mesmo, muito duros, mas me alegra bastante toda vez que eu encontro vocês, toda vez que eu tenho oportunidade de colaborar com qualquer coisa, seja uma campanha, seja ajudar do jeito mais simples, dos mais simples que for, tipo, numa divulgação, eu me sinto muito completo, sabe? Bom, primeiramente, boa noite para todo mundo que está na sintonia, que eu saio falando, atropelei Jéssica, imagina. Esse negócio de falar pelo vídeo, né, mano? A gente perde o... É muito louco, né? Vai falar, e quando você vê, você sai falando também. A gente está conseguindo deixar isso mais orgânico também, porque no final das contas, no começo, o Zoom, essas plataformas, ficava todo mundo assim. Agora nós já estamos trazendo um clima de mesa de bar, entendeu? Estamos se esforçando, né? O coração é que entende. O Cleiton estava falando dessa parada da plantação. Isso para mim começou de um jeito muito simples, sabe? De verdade. Às vezes a gente pensa que a gente precisa de um tamanho de terra absurdo, de um investimento, de um, sei lá, de um tipo de equipamento específico. E, na verdade, plantar, depois da Revolução Agrícola, é a coisa mais básica que qualquer um de nós pode fazer, sabe? Até então, porque a gente também tem que ficar atento, porque já tem gente tentando patentear a semente e transformar elas em coisas que não voltam, sabe? Mas a gente ainda tem esse poder nas nossas mãos e a gente precisa defender as sementes crioulas, sabe? A gente precisa ter esse poder, porque isso aí tá ligado diretamente a controlar o que a gente come, comer sem veneno. E eu não pensava isso no primeiro momento que eu comecei a plantar, sabe por quê? Vou falar para vocês de verdade. Eu comecei a cuidar de uma horta, e não era nem uma horta, eram uns vasinhos. Eu não tinha espaço para ter uma horta. Então eu peguei uns 4 vasinhos, coloquei no lugar que batia sol, lá em casa, e você precisa de sol para cuidar das plantas. E eu peguei ali um manjericão, tomilho, que eu nunca tinha comido, orégano e 2 pés de orégano. Foi a primeira vez que eu comi orégano fresco na minha vida. E aí, sabe o que eu pensei? Que eu não conhecia orégano. Porque o orégano que vinha na pizza, sabe? Que você pedia uma pizza, vem aquele orégano seco, mano. Sei lá, mano. A comparação que eu faço com orégano seco é tipo você beijar uma foto. Tá ligado? Comer orégano seco é igual beijar uma foto. E comer orégano fresco é como beijar uma pessoa. E beijar é bom, né, Emicida? É bom. Imagina que tipo de experiência ela é roubada da gente, né? A gente não conhece isso aí. Então, quando eu fui para uma casa que tinha um quintal um pouco maior, aí eu pensei, pô, já que eu tenho essa possibilidade, eu vou começar a cuidar das plantas e tal. E tudo começou também. Tinha uma coisinha ou outra de tempero. Era uma coisa mais ornamental também. Tinha uma erva de cheiro, assim. Dá para fazer um chá também, tipo lavanda, sálvia, essas coisas. Mas eu fiquei pensando muito no Nelson Mandela, mano, que é o que eu falo no filme. Porque eu li que pro Mandela, a plantação, né, a horta, ele brigou lá na Ilha Robben para poder ter o direito de plantar uma horta. E a plantação para ele era como um portal para fora da cadeia, sacou? Era uma forma dele, tipo, mano, se desligar daquilo, colocar a mente dele em outro lugar para poder sonhar mesmo com o mundo que ele estava tentando construir, sacou? Isso para mim é fundamental, porque o primeiro ensinamento que a relação com a terra te dá é você aprender a respeitar o tempo. E a gente vive num tempo que ensina a gente a desrespeitar o tempo. Então a gente é incentivado, mensagem após mensagem, notificação após notificação, para que a gente acredite que tudo precisa estar no nosso tempo.
como se o nosso tempo fosse o único que importasse. As sementes, mano, a terra, as plantas, são indiferentes ao mundo cultural dos humanos. Tá ligado? O tempo de colocar uma semente na terra, cuidar direito e germinar, continua sendo o mesmo. Tá ligado? Então, a primeira aula que eu recebi das plantas foi a respeito do tempo. Tá ligado? E como eu sou um cara que fico sempre com a pulga atrás da orelha fazendo um monte de pergunta, não tem como eu não olhar uma coisa dessa e não ficar filosofando em cima. Tá ligado? E me perguntar se eu também não tava querendo apressar a vida demais. Essa semana o Ailton Krenak, ele foi no Roda Viva. E, pô, o Krenak é fantástico, mano. Sabe? Ele fala uma coisa, ele não falou na segunda, mas ele fala em geral uma coisa que eu acho interessante. Ele fala que essa nossa pressa, essa nossa necessidade de velocidade, ela aquece o planeta. Porque ela consome energia. E para consumir energia tem que gerar energia. E qual que é as fontes de energia das quais nós dispomos? Então, para apressar o mundo, a gente precisa envenenar o mundo. Saca? Então, a gente precisa construir uma revolução que esteja sincronizada com o nosso relógio biológico, tá ligado? E aí a nossa cabeça, nosso cérebro, nossas necessidades precisa estar sincronizada com esse relógio biológico humano, porque o ser humano é um animal que esquece que é um animal. Sacou, mano? Quanto mais a gente se desconecta dessa noção de tempo que traz a chuva, que traz o sol, que traz o dia, que traz a noite, mais a gente transforma o planeta numa bomba relógio. Alguns dias atrás eu estava vendo um documentário que ele falava sobre questões climáticas, mas ele não falava sobre questões climáticas do ponto de vista tradicional, porque pensar a questão do clima não é colocar um vasinho na sua janela, né? Vocês dois estavam falando aqui antes que, porra, não tem como você não pensar em agroecologia e não levar sua visão porque hoje tem se chamado de racismo ambiental. Tá ligado à terra e tá ligado a pessoas, entendeu? Obviamente, quando a gente pega o escritor José de Alencar, tido por muitos como o cara que inaugurou a brasilidade, vamos dizer assim, na literatura brasileira, era um defensor apaixonado da manutenção da escravidão no Brasil. Sacou? Foi, inclusive, ministro da Justiça, foi deputado, e talvez o principal argumento dele na defesa da manutenção da escravidão era o quê? A integridade das unidades agroexportadoras do país. O latifúndio, no caso. Entendeu? Esse recorte absurdo de terra, e aí a gente tem no nosso país fazendas que têm o tamanho de outros países. O que é absurdo e inconcebível, tá ligado? No sábado eu falei com o Sérgio Grosman, porque eu sempre lembro da introdução das veias abertas da América Latina, né? Se essa terra é tão rica, mano, se a gente pensa, vamos pegar o próprio primeiro registro. A gente está aqui no 22 de abril, que graças a Deus não é mais comemorado. Lembra 22 de abril na nossa infância? Qual que era a pergunta? Quem descobriu o Brasil? Quem descobriu o Brasil? E nós respondia cheio de confiança. Pedro Álvares Cabral, que nós achava que, tipo, nossa, eu sei a resposta certa. Errado. Tá ligado? Erradíssimo. E aí, olha que louco essa nossa conexão e olha que louco essa construção, mano, de várias mãos que se dão ao longo da história. Minha filha tem 11 anos. A outra vai fazer 3. Todas elas concebem essa experiência já como uma invasão, porque você não descobre a casa de ninguém. Eu não posso sair da minha casa, entrar na casa do meu vizinho e descobrir a casa dele. Eu não posso falar para ele, ó, agora sua casa vai ser só lá no banheiro, que a sala, a cozinha, o quarto vão ser meu e vai chamar MC da Lândia. Tá ligado, mano? E essa construção de anos, de décadas, de pessoas, de mãos e de corações que trouxe a gente até aqui, é o que vai transformando esse rolo compressor eurocêntrico em uma coisa cada vez mais arcaica. E aí vão nascendo esses outros saberes. E esses outros saberes provocam a gente a fazer o quê, mano? Limpar os nossos olhos, que estão turvos, que estão obstruídos, e fazer com que a gente se conecte com a casa comum de todos nós, que é a Terra. Para mim, as pessoas falam, em geral, elas falam assim,
Acho tão bonitinho que o Emicida cuida da horta. Falar que eu cuido da horta, meu parça, é a coisa mais equivocada que nós pode falar. É a terra que cuida de mim, tá ligado? É a horta que cuida de mim, mano. Sacou? No momento em que eu coloco uma semente, que ela germina, que ela cresce, eu dou para ela água, cuido para que nenhuma praga prejudique o desenvolvimento dela, e ela devolve aquilo em frutos, eu posso alimentar minha família com aquilo? Como é que eu não vou pensar que esse é um direito que é usurpado da maior parte da população desse país? Como é que eu não vou pensar que nos lugares onde a gente cresceu, que é onde as pessoas são espremidas, em casas minúsculas, tá ligado? Como eu não vou fazer uma reflexão a respeito de como a comida dessas pessoas chega com veneno? Sabe? Como eu não vou entender, como eu não vou pensar que tudo isso faz parte de um plano perverso, que ele já funciona no modo piloto automático, e todo mundo automatizou isso e opera em modo avião com relação à comida, entendeu? Só que lá na frente, quando a gente adoece, quando a gente atravessa alguma enfermidade, é acometido por alguma patologia, uma doença, qualquer que seja ela, tá ligado? A gente vai depender de quem para salvar nós? Desse mesmo sistema que envenena nós? Tá ligado? Então, mano, cuidar da terra, ou ser cuidado pela terra, se permitir ser cuidado pela terra, é nada mais, mano, do que dizer um obrigado para nossa casa comum. Entendeu? São Paulo é esse monstro de concreto que orgulha muita gente, tá ligado? E de fato, São Paulo é uma coisa muito grandiosa, é um monstro de concreto absurdo. Só que, mano, também é uma cidade que asfixiou seus rios. Sacou? Aí a pergunta que fica, meu parça, é... como é que uma cidade que matou seus rios vai salvar suas pessoas? A gente precisa começar a salvar nossos rios, mano. A gente precisa salvar aqui nossos irmãos ali, ó, o povo originário que tá ali na beirada do Jaraguá, ali lutando, tá ligado? Dia após dia, em vários outros lugares dessa cidade. Tanta gente insiste ainda, tá ligado? Em Guarulhos. Sabe? Tudo começa do básico, mano. Colocar seu pé no chão, colocar seu pé na terra, colocar uma semente na terra, ensinar pros seus filhos o valor da terra e compreender que ela é uma mãe, mas não dessa forma vazia, dessa forma que os playboy falam, saca? Da boca pra fora, não, mano. Como é que você trata a sua mãe? É dessa maneira que você deve tratar a terra, entendeu? Com respeito absoluto, sacou? E foi tudo isso que a horta me ensinou nesses tempos, sabe? Refletir sobre a questão climática, pra mim, começa do básico. E o básico é isso, respeito absoluto à casa comum que todos nós temos. A gente está num momento crucial da história da humanidade. Nesse momento que a gente está, é o momento onde vai se girar uma chave, onde a gente vai definir se a gente foi uma raça inteligente que ocupou isso aqui por um período, ou se a gente foi só um monte de idiota egoísta, uma praga que passou por aqui e só conseguia cuidar de si mesmo. Inteligência a gente produziu em larga escala, entendeu, mano? A gente inventou lâmpada, a gente inventou parafuso, a gente inventou microchip, a gente inventou calça jeans, a gente inventou computador, a gente foi até o espaço. Só que é o seguinte, parça, o momento agora é de sabedoria, mano, entendeu? E a sabedoria é essa construção maravilhosa que passa de pai para filho, de mãe para filha, de irmão para irmã, tá ligado? E que ficou muitas vezes fora do que a gente chama de conhecimento, fora do que a gente chama de inteligência. Porque a sabedoria é uma espécie de filtro. Nem sempre o mais prático é o mais inteligente, entendeu? Nem sempre o mais rápido é o mais eficiente a longo prazo, saca? Tudo isso está contido dentro de uma semente. É tudo filosofia que eu fico ali sentado, olhando para aquela horta, regando aquelas plantas e pensando, mano, lá no século IX, teve uma seca que atravessou o planeta. Hoje, já tem estudos
que falam sobre isso, comprovando que tanto a dinastia Tang, na China, quanto o Império Azteca começaram a ruir porque uma seca varreu o planeta de um extremo até o outro. Sacou? Se uma seca aleatória tem o poder de fazer algumas das civilizações mais importantes da história da humanidade ruírem, o que ela não vai fazer com um povo completamente desconectado, como esse que está se transformando na população da Terra hoje? Sacou? Então, mano, pensar em meio ambiente, pensar em questão climática, pensar em chame de sustentabilidade, pensar em mãe natureza, não sei qual termo que as pessoas usam, mas pensar nisso não é somente uma atitude altruísta. Pensar nisso é uma questão de sobrevivência para que o legado da raça humana não seja ter sido uma grande praga imbecil e egoísta que passou pelo planeta. Tudo isso começa com a semente. Quando você consegue plantar uma berinjela, cortar ela, cozinhar e colocar no prato do seu filho, colocar no prato da sua filha, ver a sua família se alimentar daquilo, você chega à conclusão de que dá tempo de salvar o mundo. Entendeu? A gente está falando de reconstruir uma ponte que foi roubada de nós. A gente não pode deixar o concreto roubar isso de nós. Sacou? É isso que eu penso, meus amigos, minhas amigas. A ideia de colocar a horta dentro do documentário foi porque, para mim, a gente precisa voltar para o básico. Às vezes, a gente se comporta como se todo mundo tivesse num nível de conhecimento absurdo, sabe? E, infelizmente, não está. Ou cada um está num nível diferente de informação. O que a gente pode fazer é trocar para ver se a gente consegue dar alguns passos juntos. Tá ligado? É no que eu acredito. E é por isso que eu meti a horta lá no filme. Minha forma de dizer que tudo parte de uma semente sempre. A gente era uma sementinha. Tá ligado? Muito linda. Muito bom te ouvir. É nóis. Eu queria te perguntar uma coisa, acho que talvez nossa última palavra, assim. Mas você falou dessa inteligência, né, que a gente passa de geração para geração. E além de você plantar no seu quintal, você também planta muita ideia na cabeça da juventude, né, que tá aí agora, construindo coisas. E essa juventude que tá aqui nos ouvindo também agora, né, em peso, assim. Eu queria que você deixasse uma palavra para essa juventude. O que, que você acha? Qual a inteligência você acha que a gente deveria passar para frente, né? Que você aprendeu. Vou falar para você uma coisa, Jéssica. Da hora a sua pergunta, assim. Acho que... existe dois Emicida. De verdade, assim. Tem um Emicida antes de eu ir para o continente africano e outro que voltou. Isso não é um barato de tipo assim, também não tô vendendo passagem, eu não ganho dinheiro vendendo passagem pra África, tá ligado? Falar pra rapaziada assim, mano, vocês têm que ir pra África pra ser os verdadeiros pretos. Não tem nada a ver com isso. Tudo que eu passei lá, a gente também tem acesso aqui, tá ligado? Só que eu tava com a minha perspectiva tão nublada que eu não tava acessando essas informações, eu tive que olhar de fora para poder observar essas coisas e dizer assim, caramba, eu tô olhando no espelho e eu não tô me vendo, sacou? Eu criei essa África teórica na minha cabeça, essa África romântica, tá ligado? Que ela me deu força, ela me inspirou a escrever músicas, porque eu tava tentando me encontrar, e é assim que eu me considero até hoje, eu sou somente uma pessoa que tá tentando se encontrar. Um ser humano que tá tentando compreender todo o seu potencial, todo o seu significado, sabe? E como ao longo da minha vida não foram poucas as vezes em que tentaram me arrancar o pouco que eu já tinha. Então, nos momentos em que eu me sinto bem, eu sou atravessado por uma agressão que ataca meu cabelo. No momento em que eu me sinto bem, eu sou atravessado por uma agressão que ataca a cor da minha pele. No momento que eu me sinto bem, eu sou atravessado por um comentário que atravessa e que tenta destruir o orgulho que eu tenho do lugar onde eu nasci. Sabe? Tudo isso tenta me esvaziar mais ainda. E visitar o continente africano naquela situação, naquele momento, me fez pensar muito
nessa outra forma de construir, nessa outra forma de ver o mundo. A gente acaba acreditando que o progresso é uma via de mão única, sabe? Isso que a gente chama de progresso. E aí, nos últimos tempos, eu tenho pensado numa coisa que é interessante, né? Quando a gente vai falar sobre evolução, quando a gente vai falar sobre construção, quando a gente vai falar sobre andar para frente, qual é a palavra que a gente costuma utilizar? Desenvolvimento, tá ligado? Então, a gente tem que ver o desenvolvimento de São Paulo perante o Brasil, o desenvolvimento do Brasil. Só que é o seguinte, mano. Talvez o século XX tenha sido o século do desenvolvimento. Para mim, e essa cabeça pós, não só o continente africano, mas uma pá de livro, tá ligado? E uma pá de ideia também, de trocar ideia, porque também... Pô, eu converso demais, mano. Eu falo sozinho, pra vocês terem ideia. Eu tava com a garganta inflamada. Eu fiquei num mau humor desgraçado, mano. Porque eu tava desde segunda com a garganta inflamada. Tô cheio de remédio aqui, ó. E a coisa que me deixa mais puto é que eu não consigo falar sozinho. Porque a garganta tá doendo e eu falo sozinho o dia inteiro. Tá ligado? Eu fico aqui tretando. Às vezes eu treto comigo mesmo, porque eu me contradigo nas ideias que eu tô elaborando. Tá ligado? Eu acho umas coisas revolucionárias e outras eu falo, meu Deus do céu, você tá falando uma pá de bosta. E isso sou só eu. Imagina em contato com outras pessoas, com outras vivências, com outras leituras. Sacou? Então, meus amigos, eu acho que não é o tempo do desenvolvimento. É o tempo do envolvimento, tá ligado? Esse é o momento da gente se envolver mais do que nunca. Então, todos esses irmãos, todas essas irmãs que estão na conexão aqui hoje, assistindo a gente trocar essa ideia, e pô, tem gente foda pra caramba também, que eu vou pegar meu caderninho aqui pra anotar o que vai ser dito. Porque vai ser é só masterclass. É só tiro de 12, como nós falamos, que vai ter aqui hoje, entendeu? Não vai ter a 22 enferrujada, garrincha. Não tem, parça. Hoje vai ser só tiro de 12 aqui. Só tem monstro, sacou? E a gente precisa estar atento a isso. Então, eu acho que a coisa mais valiosa que eu posso dizer para a molecada é, mano, esteja aberto a escutar, mano. Esteja aberto a escutar. Esteja aberto a entender que existe várias formas de existir, que existe várias formas de conceber o mundo, entendeu? E todas têm igual valor, sacou? Hoje, a gente, pô, teve um, dentre as várias urgências, né, que agora a gente não tem mais nenhum assunto normal, agora é só urgência, tá ligado? Só urgência, só sobreposição de urgências em cima de urgência. Teve essa questão do meio ambiente aí, com aquele estrupício que tá no Ministério do Meio Ambiente lá, tá ligado? Um ser humano completamente descartável. E teve essa outra questão da Alesp aí, que eu tô tentando entender. A palavra que minha mãe usaria para descrever esse povo da Alesp ali que fez esse projeto de lei que tenta barrar os irmãos e as irmãs homossexuais das campanhas de publicidade, eu tô tentando entender, mas eu acho que é a palavra que minha mãe usaria, isso é um bando de desocupado, cara. Porque o país está no grau de desespero que está. Pessoas votaram nessas pessoas para que elas melhorassem a vida delas. Então o pequeno comerciante está prejudicado, a população está prejudicada, todo mundo precisando de um auxílio, todo mundo precisando de vacina, todo mundo sonhando com o momento em que a gente vai se abraçar de novo. E aí tem uma pessoa que foi incumbida de uma responsabilidade, que recebeu algum poder. E essa pessoa utiliza esse poder para bisbilhotar com quem o vizinho dela dorme. Isso é uma prioridade para um país que está afundando no Covid? Pelo amor de Deus, esses caras estão brincando de cobra cega na beirada do precipício. Sacou? Por isso é importante que a gente escute, que a gente pegue nas mãos uns dos outros. Vão ter vários momentos. Uma vez o Lenine me falou uma coisa muito foda. O Lenine é absurdo, mano. Lenine é um gênio. A gente foi num debate, num bagulho de direito autoral e juntou um monte de artista. Ele falou assim, Emicida, olha que bonito, mano. Hoje nós tá tudo junto aqui, né? Amanhã vai ter uma pauta que vai separar nós tudo.
Eu achei foda. O cômico mais triste, né? Numa serenidade absurda, numa serenidade que era uma aula. E eu levei isso pra minha vida. Sabe por quê? Vai ter um momento que a Jéssica vai falar um barato e eu vou falar, pô, não sei se é assim na minha visão. O Cleiton vai falar um bagulho que eu vou falar, será mesmo, Cleiton? Mas sabe um bagulho que nunca pode se dissipar, mano? Meu respeito por vocês dois enquanto ser humano. Tá ligado? Ouvir vocês e considerar realmente do fundo do meu coração, mano, que vocês estão tentando chegar no final do dia e sorrir com as pessoas que vocês amam. Tá ligado? E quem me deu esse bagulho foi escutar, mano. Tá ligado? Escutar tomando orelhada, escutar ouvindo coisa certa, tá ligado? A gente precisa trazer de volta uma coisa que eu usou sempre o Felipe Choco, que fez a pesquisa do documentário, acabou de lançar um livro também muito bacana. O Choco sempre fala uma coisa que é foda, né, mano? Eu fico debatendo com ele, eu falo, mano, a gente tem que resgatar essa discordância elegante, mano, tá? Essa discordância bonita, tá ligado? Que nós, os caras, nós concorda, por exemplo, que o livro do Gilberto Freire lá, o Casagrande Senzala, parça, puta que eu pariu, irmão, a conclusão é uma bosta, mas a pesquisa é primorosa, tá ligado? A pesquisa tem informação interessante, tá ligado? E eu acho foda que, por exemplo, um cara tipo Darcy Ribeiro, ele discordou do Gilberto Freire. Mas ele discordou do Gilberto Freire numa elegância que eu quero que as pessoas discordem de mim daquele jeito. Sacou? A gente precisa resgatar essa discordância que constrói, mano. Tá ligado? A gente não pode soltar da mão do outro no momento que a pessoa tiver com uma camisa que não for nossa cor favorita. A gente não pode, não é mais tempo de brigar por causa dessas migalhas existencial, truta. A gente quer, mano, um mundo grande para todo mundo, pensamento grande, sejamos grandes, não vamos mais permitir. O Brasil se encontra do jeito que tá, porque a gente permitiu, enquanto sociedade, que a mediocridade sequestrasse e fizesse a nossa grandeza de refém. Sacou? É urgente que a gente escute e reconstrua a ponte para que nunca mais isso aconteça. Sacou? Acho que é isso, Jéssica. Falei pra caramba também. Se alguém atrasou o cronograma, fui eu. Me desculpe. Imagina. Foi muito bom te ouvir. Obrigada. É demais. Realmente um paradigma, né? Porque é uma serenidade na voz e na fala com uma potência e um peso tão grande. E é isso mesmo. Que inclusive ajuda e abre os ouvidos para que a gente escute mais, para que as gerações venham a escutar. E por isso eu deixo também um agradecimento aqui. Tem um menino aqui escrevendo para mim, parceiro nosso aqui, coordena aqui o núcleo da Homem Afro, aqui no Quêmio, Emicida, cidade de Quêmio, extremo leste aqui. E ele disse assim para mim, dá um salve no Emicida por mim, porque as letras dele também salvaram a minha vida. E ele está lá com o ouvido abertão, certamente pela forma que você também escreve, canta e fala. Então esse agradecimento estendido aqui, mano. Que foda, mano. Sabe que você fala essa coisa da voz calma e tal? Eu aprendi isso aí de várias formas, entendeu? Porque eu quero construir, mano, entendeu? Eu não quero agredir ninguém, de verdade. Não quero perder meu tempo com nenhum tipo de violência, mano. Eu quero construir, mano. Eu tô trabalhando num projeto onde a gente tá fazendo um disco novo pra Alaide Costa, a cantora. Ela tá com 85 anos, tá ligado? Outro dia a gente estava observando um vídeo da Laide Costa e eu percebi, mano, que esse Brasil que nós é apaixonado, que nós acredita ser possível, é a serenidade da Laide Costa, tá ligado? Porque muita água passou embaixo daquela ponte, mano, ela enfrentou muita coisa, tá ligado? Ela enfrentou muita coisa. E é interessante você ver um vídeo dela dando entrevista pro Clodovil e ver que ela tem uma doçura sólida. Uma doçura sólida como os cânticos do Candomblé, irmão. Tá ligado? Que você escuta e ele leva a sua alma para 5 séculos para trás e para 5 séculos para frente. Recarrega seu coração igual a gente tá recarregando o coração nessa conversa. Entendeu? Quando eu falo que a serenidade é revolucionária para mim, é porque para mim a primeira coisa que roubam da gente é isso. Quando alguém tira sua calma, ela suspende seu direito de refletir com normalidade. Você tá desesperado, você não vai tomar a melhor atitude. Por isso eu acho que a gente tem que reivindicar a nossa calma.
tá ligado? E quem tem me feito reivindicar minha calma mais do que nunca é Dona Laide Costa, porque, mano, conviver com o pessoal de 85 anos, ó, o seu Wilson das Neves, que eu deixei ali, foi meu mestre, a fotinho dele olhando, sorrindo ali, ó, que é sempre pra eu acalmar. Ele que dizia isso, a calma é a virtude mais sábia, entendeu? Então, mano, vamos ter pressa, mas também não vamos demorar não, porque tem gente com fome, né? Satisfação gigante, que isso, Jéssica, me ajuda. Nossa, gente, não sei nem como continuar, mas obrigada demais, Emicida, muito bom isso, mesmo, obrigado por você vocês. Aqui. Vocês estão ligados, vamos junto. Depois é só gritar. É nóis. Um obrigada. Salve, mano. Salve, vamos se ver salve. Mais vezes, vamos falar mais. Cuide-se. Valeu, Jéssica, tamo junto, valeu todo o pessoal. Valeu. Da... Obrigadão. Você é louco, você é louco. Como que a gente segue agora? Uou! Olha, é o seguinte, eu só vou dizer uma coisa pra você, muito já. Muito bom, gente. Seguir é difícil. Só que vai ficar um pouco mais fácil, porque agora a gente vai ter que chamar uma pessoa aqui, certo? Pra manter esse esquema lá no alto. Você quer... Conta aí pra mim. Então, eu quero uma pessoa extremamente querida, que sustenta muita coisa com a gente, né? Que constrói demais. Porque é mais uma pessoa imprescindível para a luta, porque luta essa vida inteira também. Militante da UNEAFRO Brasil, ela é diretora da Casa Sueli Carneiro, colunista da revista Gama e da Ecoa UOL. Ela é a Bianca Santana. Bianca, você está por aí, meu bem? Que incrível ter você por aqui. Oi! Deixa eu ligar aqui minha luzinha! Boa noite! Boa noite! Que alegria imensa! E como é que faz agora para falar? Tá puxado hoje, né? Eu vou ter que jogar fora tudo que eu preparei, porque já tô aqui toda mexida. Deixa eu ver se... Ó, a lua ali, ó. Eu tô aqui, lindo. No frio, no vento, porque eu queria muito conversar com vocês pisando na terra e mostrando aqui a lua. Acho que não vai dar muito ângulo, mas já deu para ver um pouquinho, né? Boa noite, gente amada. Muito bom ter você aqui, Bi. Obrigada por esse cenário lindo. Ah, imagina, eu vou aproximar, senão vocês nem vão me ver. Mas tô aqui. Bianca, conta pra gente, então, na sua visão, que tanto contribui para a nossa luta aí, para os direcionamentos, um pouco dessa relação da necropolítica com a soberania alimentar, o combate ao racismo nas periferias. Poxa, incrível ter você aqui, muito feliz também de dividir e de escutar isso junto com esse tanto de gente que está assistindo a gente aí. Ai, axé, agradeço demais. Hoje faz exatamente 5 meses e 3 dias que o Beto foi assassinado lá em Porto Alegre, no Carrefour. Ele entrou num supermercado, como a maioria de nós faz, para comprar alimentação para nossa família e não voltou para casa. Foi assassinado. Quantas e quantos dos nossos, das nossas, não são torturados nessas redes de supermercado? Quantas vidas não são ceifadas? E nada depois acontece. Por quê? Porque a política não é para garantir a nossa vida. Seja a política do Estado, seja a política das empresas de segurança privada, essa roda que gira o capitalismo, não quer promover a nossa vida. Vive da nossa morte. Por isso, política de morte. Que a gente vê agora nitidamente nos extermínios, quando nos matam, mas também no abandono para morrer. Quem mais morre no Brasil por Covid-19? É gente preta, é gente pobre. E não é porque o vírus tem uma predileção por nós. É porque o Estado nos abandona à morte. Então, quando a gente fala em política de morte, em necropolítica, a gente está falando sobre esse matar e esse deixar morrer. Só que as nossas ancestrais, os nossos ancestrais, nos indicaram caminhos. E a gente precisa saber escutar, como tão bem disse o Emicida antes. Abdias do Nascimento, ali nos anos 40, 50, falava pra gente do quilombismo. Os quilombos, desde o século XVI, seja em Brasil, aqui no Brasil, seja em África, nos mostraram a autonomia.
a possibilidade de existir, de produzir vida, apesar dos que nos matam e querem a nossa morte. Promover vida e promover vida na relação com a terra. Por isso é tão essencial a reforma agrária. E aí eu já faço aqui uma saudação a quem aqui insiste no comentário lindamente, né? Muitas pessoas falando da necessidade da reforma agrária. A importância imensa da gente ter Dona Maria do MST aqui nessa live. Estou ansiosa para ouvi-la. O MST, dos movimentos mais importantes desse país, reforma agrária. A importância dos quilombos, que na CONAC, Nilce também está aqui, quero ouvi-la logo. Nós temos caminho, e esse caminho está desenhado para nós. A gente precisa saber ver e ouvir. Eu estou aqui na Serra da Mantiqueira. E aqui, ó, que delícia não saber nada. Porque aqui eu aprendi que eu não sei nada. Não adianta fazer discurso para a muda e para a semente, porque elas não estão preocupadas, entendeu? Elas não estão nem aí se eu sei escrever, se a articulação política está dando certo ou não. Aqui a história é outra, o tempo é outro, o aprendizado é outro. E eu também aproveito esse momento para fazer um agradecimento aqui muito especial ao Sérgio Farias, que é um companheiro do MST, lá do Pontal do Paranapanema, do assentamento Antônio Conselheiro, que está me ajudando via rede social, WhatsApp, Zoom. Está ajudando demais a eu tentar aqui uma agrofloresta, um processo agroecológico de a terra cuidar de mim, como também nos disse o Emicida. As nossas avós, muitas vezes as nossas mães, os nossos pais, os nossos avós, eles viveram na terra, cultivaram a terra. Meu pai saiu de Jocalçu, interior de São Paulo, com 17 anos de idade, porque não aguentava mais uma relação de servidão. Porque ele amava a terra e cuidar da terra, mas a terra não era dele, não era da família dele. A minha avó, quando saiu da Bahia, da região do São Francisco, na década de 50, saiu também porque não tinha terra. Quem ainda não leu Torto Arado, do Itamar Vieira Júnior, faça esse favor para vocês, leiam. Porque muito da nossa relação com a terra, de nós termos sido expulsas e expulsos para os grandes centros urbanos, para vender o nosso trabalho por nada para o grande capital, tem a ver com o fato de esse país não ter permitido o nosso acesso à terra. Muitas das nossas respostas, muitas das respostas para as perguntas que a gente tem estão aqui. E as nossas ancestrais, nossos ancestrais já sabiam disso. E aí, é uma alegria muito grande ao Neafro Brasil ouvir, escutar esse chamado da terra. E eu não posso aqui deixar, o Núcleo Ambiental tem um monte de gente maravilhosa, vocês dois estão aqui com mais um monte de gente que faz esse projeto, mas eu preciso citar a Mariana Belmonte, que trabalha intencionalmente por essa pauta dentro da UNEAFRO e que é tão importante para que esse projeto exista hoje. Eu vou parar, porque já deve ter dado meu tempo, eu nem abri o que eu tinha preparado para conversar com vocês hoje, mas eu estou ansiosa para ouvir todo mundo que vai falar aqui, e eu só agradeço muitíssimo a terra que nos acolhe, poder estar aqui nessa Mantiqueira, porque aqui eu me sinto abraçada, e poder estar aqui com vocês, nós, com essas hortas da UNEAFRO Brasil, vamos produzir comida, produzir vida para nós e para o nosso povo. Salve, UNEAFRO Brasil, muito obrigada. Obrigada, que abraço te ouvir, muito bom sempre. Estou muito feliz. Quase chorando aqui. Já tô... Gente, não tá muito difícil hoje. É, já tá caindo aqui umas lágrimas, mas a gente vai. Não vai dar certo. Ah, a Bi já saiu. Já. Não vai dar muito certo. Obrigada, Bianca. Muito obrigada. Ô, Jéssica, eu preciso falar aqui também, ó, porque a Bianca entrou, o Emicida falou antes dela, a gente já teve lá a Vanessa, a gente já teve a Cris. E a interação aqui no YouTube e no Facebook está gigante. É impossível de tem citar, mas tem diversos núcleos da UNEAFRO que mesmo nesse momento em que se reúne no núcleo virtual, as pessoas organizadas no território estão acompanhando aqui a live, tem gente de vários estados, né? Tem associações, tem um monte de gente assistindo. Poxa, isso é muito incrível. Mariana tomou um salve aqui. E é isso, salve, né, Jéssica? Mari.
É isso. Nossa, muita gente. Aqui no YouTube já tem mais de 229 pessoas assistindo. Que Fora o legal. Facebook, que eu não tô aqui conseguindo ver. Tem muita gente. Tô muito feliz. Ai, não sei. Eu não, eu tô até me perdi aqui já. Peraí, vamos nos É isso aí. encontrar. Agora a gente vai chegar naquele momento em que, como a Bianca resgatou tanto, os conhecimentos ancestrais, né? E, poxa, a gente vai conversar agora com uma pessoa que vai trazer um pouco, da vivência nesses territórios em que outrora foram os espaços de resistência, de beleza, de cuidado com a terra dos nossos ancestrais aqui também, né? Que são os quilombos, né? A gente tem aqui uma na programação agora para conversar com a coordenadora do CONAC, da CONAC, né, Jéssica, que é nossa amiga aqui, parceira de trampo, muito, muito parceira de trampo, que é a Nilce Pontes, do CONAC. Você está por aí, Nilce? Vamos trocar aquela ideia? Eba. Oi, Nilce, boa noite. Olá, boa Boa noite a noite. todos e a todas. Que bacana você falando, participar desse espaço que é tão rico, né? Obrigada pelo convite e falar sobre agroecologia, sobre território, ancestralidade. Como o Cleito disse, é falar mais das nossas vivências, né? Como nós nos localizamos aí nesse contexto de mundo pandêmico, que nós nos encontramos agora, onde para nós está cada vez mais forte essa necessidade de produzir alimento de verdade, né? Produzir vida e estar, né? Pelo menos através das redes, nos comunicando e falando, né? Do quanto o alimento é importante para a sustentabilidade desses territórios e daqueles que dependem, né, disso tudo. Como o tema é meio ambiente, nós temos um lema aqui no Vale do Ribeira. Eu estou falando do Vale do Ribeira, né, interior de São Paulo, divisa do estado São Paulo-Paraná, onde nós temos as experiências de agroecologia. E para nós que está inserido sobre nossos territórios várias unidades de conservação, né, um parque estadual, e isso já mostra, né, que as práticas de produção das comunidades levam, né, à conservação ambiental. Infelizmente, nesse meio político que nós nos encontramos, deveria ser uma coisa boa, né, ter as comunidades como preservadora dos territórios. Mas essa coisa boa hoje, que é para nós, se torna uma ameaça e uma insegurança para a permanência dessas comunidades, quando se vê aí proposto a politização desse direito, né? Que não é, que seria bacana também se não fosse uma usurpação dos direitos dos povos e comunidades tradicionais, que a gente sente hoje, quando nos impedem, né, de produzir, de fazer as nossas práticas tradicionais de produção agrícola, as nossas técnicas de conservação de alimentos, né? E ao mesmo tempo como diz, a expulsão dessas pessoas, Acho que o deu uma quanto é travadinha. importante para nós trabalhar a preservação e a conservação desses territórios, ela vem com ameaças. Só que para nós, enquanto quilombos, isso sempre foi normal, né? Resistir para existir. Esse é o tema, é o lema, né, que a gente sempre coloca, porque há mais de 500 anos nós estamos aí resistindo por direitos, resistindo por identidade e resistindo por cultura. E resistindo por a nossa ancestralidade também, porque os nossos conhecimentos, os nossos saberes, elas são questionadas o tempo todo. E esse questionamento não é de uma forma positiva. É tentar mudar, né, os nossos conhecimentos, adequar os modelos convencionais, né, hoje da agricultura. E eu falo assim, que é importante a gente entender o que é agroecologia para quilombos e para indígenas. O que é agroecologia para o campo acadêmico, né? O que é agroecologia para as pessoas que estão iniciando o processo de produção de alimento?
E a gente parabeniza, incentiva e chama para a luta conjuntamente, mas cada coisa no seu espaço. Porque nós estamos aí discutindo os modelos de agroecologia, seus conceitos e a conservação dos territórios e a preservação ambiental. Eu agradeço muito a Marina Belmonte por estar nos convidar, né, enquanto CONARQ, enquanto mulher agricultora quilombola, para falar um pouco sobre essas diferentes realidades, né? E cada quilombo é um quilombo. E cada povo temos um único objetivo comum, que é a luta pelo território e a conservação e a preservação desses espaços de identidade e de resistência. Essa é a nossa luta em comum. Mas a forma com que nós nos organizamos nesse território, devido à intervenção, né, nos territórios, hoje elas são diferenciadas. E essa diferenciação a gente tem trazido para o debate a nível nacional, que é a unificação dos modelos de produção agrícola, né? Como nós, enquanto quilombola, conseguimos até hoje manter as nossas tradições, os nossos costumes e as nossas práticas de produção de alimentos. Trazendo de novo, quando eu chamo para a discussão da conservação ambiental dos territórios quilombola, já vem um monte de coisa agregada. Primeiro, para ter uma conservação do território, nós precisamos do nosso território regulamentado. Nós precisamos que todo o processo de regularização dessas comunidades seja, de fato, concluído, né? Porque nós, só para você ter uma ideia, aqui no estado de São Paulo, nós somos mais de 60 comunidades com processo aberto em várias organizações aí para fazer a regulamentação dessas comunidades. E para você ter uma ideia, nós temos menos de 6 comunidades tituladas no estado como um todo. Ou seja, existem várias comunidades, mas a regularização desses espaços para que a gente faça de forma efetiva a conservação ambiental desses territórios continua sob ameaça, né? Porque existe a política de privatização desses espaços, né? Onde as comunidades sempre viveram e sempre resistiram, e hoje, na sua maioria, elas estão sobrepostas por unidade de conservação ou por parque, que não é uma coisa ruim no nosso ver, mas a forma com que esses espaços são geridos nos trazem insegurança, né? E nos amedrontam, e muitas vezes nos expulsam dos nossos territórios. Aí, quando se leva, coloca essas comunidades em situação de vulnerabilidade, nesse momento político que nós nos encontramos, onde o atual presidente diz que não irá regulamentar nenhum palmo de terra para quilombola e nos mede por arroba, né? Tem algumas falas assim vexatórias sobre os nossos direitos, sobre a nossa natureza. Você vê que a fala da conservação ambiental, ela está deslocada. E como trabalhar essa realocação do direito e da vivência dos povos quando você não respeita essa identidade? E dentro da nossa cultura afro, que é uma questão que a todos é muito caro, cada um tem uma forma de visualizar a sua negritude, né? Traz os conceitos de disputa, muitas vezes interna, dentro dos nossos próprios movimentos, muitas vezes, né? O que é importante agora, né? O que é imediato? A conservação do território ou a sustentabilidade das famílias que precisam da geração de renda? Então, são questões assim que nos trazem, nos fazem refletir o que nós, enquanto comunidades quilombolas, enquanto povos tradicionais, estamos de fato buscando. Onde nós nos encontramos quando falamos da conservação ambiental? Quando nós buscamos o entendimento coletivo, né, da regularização fundiária, e quando a gente pensa os modelos de produção agrícola, né, seja ela no campo rural, seja no campo urbano, que nós temos muitos quilombos urbanos também, que hoje, com a pandemia, mais do que nunca, está passando por situações críticas, né? Uma que a pandemia não garante, não, o governo não tem garantido, mesmo que seja através do auxílio emergencial, condições dignas de vivência para essas famílias. Outra que é a questão da alimentação fica mais precária ainda, né? Que não tem território para produzir, não tem onde trabalhar. Como que fica a situação dessas famílias nos quilombos
e nos territórios periféricos, né? Porque quando se fala de quilômetros, não estou falando só dos quilômetros regulamentados. Nós temos várias comunidades que ainda não conseguiram avançar no processo de reconhecimento dos seus territórios. E esses quilômetros não são contabilizados. Elas não entram na ciência política pública, né? Elas não entram como cidadão de direito, né? Dentro dos territórios e da luta quilombola. E a gente precisa pensar na inserção dessas famílias e dessas pessoas que estão em situação e condição de vulnerabilidade. Como eu disse, o modelo de produção precisa ser pensado tanto para o campo rural quanto para o campo urbano. E o processo de organização social também se faz necessário pensar quais são as organizações que pensam o campo político agrário, né? Qual é o campo político das organizações que pensam o campo do desenvolvimento social e da política econômica para essas comunidades? E para nós agora, mais um importante ressaltar também, que é a questão da pandemia com o processo de vacinação, né, do Covid. Muitas comunidades até hoje não foram vacinadas, elas não receberam a imunização, né, que é um direito que foi adquirido através da luta da CONAC, com a PIB e outras organizações sociais, no sentido de garantir, junto ao STF, esse direito, né, de assistência às comunidades quilombolas e às comunidades indígenas. E aí, mais do que nunca, a gente se sente meio que desamparado, né? Queremos produzir alimento, queremos produzir vida, queremos produzir o mais importante, a sanidade mental, né, das pessoas, que é uma questão que hoje está, como diz, solta. Porque nós não podemos nos reunir, né, devido à questão da pandemia, para exercer a nossa religiosidade e a nossa ancestralidade. A gente, enquanto família, tem conseguido fazer essa questão de cultuação, mas ao mesmo tempo nós estamos afastados dos nossos parentes, né? Dos nossos pares. E creio que através dessas lives, assim, a gente está conseguindo, de alguma forma, nos aproximar e lembrar, né, uns aos outros de que estamos aqui e que estamos juntos, né, no sentido de nos fortalecermos, né, para resistir ao que está posto aí, né? Que dentro dessa política que está implantada hoje, não cabe espaço para nós indígenas, para o povo periférico, para o povo negro, para o povo quilombola. E que nós precisamos aproveitar esse momento também, não só ficar chorando, né? Mas construir alternativas de luta e resistência para nós, no nosso campo. Sabemos que, infelizmente, não é nós que queremos construir esse campo diferenciado, mas nos colocaram nessa condição de povo diferente, né? Então, essa diferença é a nossa vivência, a nossa experiência que a gente tem que aperfeiçoar e qualificar dentro das formas que é colocado para nós, que infelizmente o meu saber enquanto mulher agricultora não é importante se eu não estiver na academia, né? E para nós aqui enquanto comunidade, isso é muito caro. Esses saberes, essas vivências são muito mais importantes do que é nos posto hoje. Então eu digo para a juventude, digo para mim mesmo, para nós hoje, vamos estudar, vamos nos fortalecer enquanto povo, vamos nos fortalecer enquanto identidade, mas mais do que nunca, entender onde nós estamos. Precisamos ir às universidades, precisamos ir ao campo de formação, mas nunca perder a essência de quem somos, de onde viemos e para onde vamos. Então essa seria a minha fala hoje, agradecer pelo convite e dizer, né, que estamos aqui resistindo ao território, buscando parcerias, né, dos movimentos, dos aliados, para que a gente consiga continuar na resistência e que essa vivência não seja só minha, Nilce, mulher, agricultora, quilombola, né, mas de todos. E esse de todos, a gente sabe que é nós mesmos dando as mãos e somando força aí no sentido de estarmos juntos, estarmos mais presentes uns para os outros em todos os campos de batalha, que para nós, enquanto povo negro, não é só uma frente, são várias, né? E de novo a gente traz, e as nossas prioridades estão aí: reforma agrária, conservação ambiental, produção, disputas, né, de sistemas de produção, embora não faça muito sentido para alguns. A nossa resistência no território está em disputa quando a gente coloca que
Precisamos trabalhar a preservação e a tradição da agricultura de coivara. O que, que é isso? Né? É, como diz, as práticas tradicionais de produção de agrícola, que muitas vezes ela é, como diz, colocada como um problema dentro do sistema da agroecologia. Por isso que eu disse que os conceitos agroecológicos precisam ser discutidos e entendidos a partir da leitura de cada povo. E assim, dentro da organização social, como eu disse, é a unificação da luta mesmo nesse sentido e fortalecimento, né, de nós enquanto comunidades negras mesmo, que tem que estar cada vez mais unificado e não disputando espaços de luta. É, e dentro da questão do Covid, que está aí cada vez mais entrando como uma ameaça, né, para nossas vivências, é nos cuidarmos, nos protegermos uns aos outros e continuarmos a nossa resistência, mesmo que seja através das lives, né? E sim, dizer fora Bolsonaro, né? Não sei se eu posso. Fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro, você pode com pode, tudo sim. Isso. Meu, dizer que ótimo ouvir. Né, que nós nos encontramos. E dizer que esse cara que se colocou aí não nos representa e que nós precisamos estar cada vez mais fortalecidos, porque 2021 está aí, né? 2022 está aí. Infelizmente, a gente não está vendo muita discussão nesse sentido e a gente precisa estar preparado. Como nós, a maioria das comunidades, não tem acesso à comunicação, está longe dos meios virtuais, né? Dos acessos a essas informações, que não chega ao território, muitas comunidades vão estar totalmente despreparadas para essa disputa eleitoral que está chegando aí. E como que nós, enquanto organização, enquanto movimento, podemos fazer com que esse conteúdo, com que essa discussão, apesar das fakes, cheguem às comunidades e aos territórios? É uma luta e é um desafio para nós que temos um pouquinho de acesso à comunicação, embora limitado, né, como é o meu caso aqui, mas a gente precisa levar cada vez mais esse conteúdo a quem é de direito, né? E dizer para a UNEAFRO, né, que é uma gratidão, enquanto comunidade quilombola, poder fazer parte desses espaços e ver que vocês estão aí nos ajudando, nos fortalecendo cada vez mais na resistência. E Bianca, um abração, companheira. Quanto tempo. Você vê, a gente se reencontra depois de anos, né? Através desses meios. Muito bom. E agradecer, agradecendo, acho que é importante pensar. É muita coisa, né? Para pouco tempo para a gente pensar e falar. Agradecer às mulheres agroecológicas do Vale do Ribeira, né? Que é o grupo da Rama, não sei se vocês conhecem, nós temos o grupo de mulheres que produzem alimento através para o grupo de consumos, né? Que é uma produção agroecológica de mulheres. E essa mulherada estão aí fazendo a força, fazendo a diferença e se fortalecendo cada vez mais enquanto sujeita também, né? Então, a gente discute que a questão do feminismo da mulher agrícola, da mulher negra também, se faz necessário ser trabalhado nesse momento de pandemia, que tem ampliado as violências domésticas, embora a gente não tenha como estar colocando essas situações, porque estamos, de fato, isolados. E esse isolamento traz consequência para os territórios também. E agradecer aí as companheiras, tipo a Miriam, que tem somado com a gente aí. Miriam Nobre tem sido super parceira aí na movimentação, nas lutas das comunidades. Sheila, Natália, Gláucia. E agradecer a CONAC, né, que é a Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais, que tem aí feito uma defesa desses direitos que não tem sido fáceis, né? Mas que a gente vai resistindo. Obrigada pelo espaço. Nilce, muito obrigada. Muito obrigada. É uma honra te ouvir. Espero que a gente possa se encontrar mais vezes, né? E não só por tela. Que... tá difícil. É, né? Uma aula, né? Aqui, ó, a Nilce já saiu aqui da tela, mas quero ainda deixar aqui como agradecimento, porque explodiu aqui também os comentários e pessoas que se referenciam também com Nilce, com toda essa postura educadora, né?
E, poxa, tem aqui a Aline Guarizo, inclusive, gestora ambiental, que está também contribuindo no projeto aí da implantação das hortas, novo projeto da Uneafro, está dizendo aqui, ó, temos muito que aprender com vocês, Nilce. Que é isso mesmo, né? Beber da fonte, né, Jéssica? Precisamos beber da Sim, nossa fonte, né? com certeza. Eu acho que a gente pode, inclusive, já convidar o nosso próximo convidado, participante, que vai trazer também muita coisa importante aí para a gente continuar nesse pique aí que a Nilce trouxe. Vamos nessa? Bora, já manda esse Nossa, convite aguenta coração, hein? Então vamos lá. É muito importante também a gente falar das comunidades indígenas, né, e suas cosmologias. E como elas são importantes para a preservação das nossas florestas no Brasil. E para essa conversa, a gente vai convidar, então, um parceiro nosso, Thiago Caraí Tchocupé. Ele é ativista guarani, mimbia do território indígena Jaraguá, em São Paulo. Será que o Thiago está por aí? Quanta Será? potência! Ih, acho que o Thiago ainda não está na sala. Nem Thiago não tá na sala. Cleiton. Chegou uma mensagem aqui pra gente. Opa! Então vamos aguardar ele e a gente volta. A gente A chama gente ele de novo, no melhor volta, tranquilo. momento. Ó, enquanto isso, Jéssica, vou dar um salve aqui, porque tem várias mensagens legais. Eu queria conseguir, aí tem muito comentário, não vou nem pedir para nossa produção pegar aqui todos os nomes que apareceram de núcleos e associações. Acho que não vai dar nem tempo de tanto comentário que tem. Mas tem o Sim. Mano Douglas aqui, o Douglas Belchior, que também articula junto com a UNEAF, com a Coalizão Negra por Direitos, mandando um salve aqui para a articulação quilombola no país. Deu um salve aqui enquanto a Nilce falava. E a gente deixa também registrado aí esse salve do Douglas, que trouxe aqui para a gente a importância, né? Falando da importância da presença dessa parceria com o Nilce, com os quilombolas, com essa movimentação quilombola, né, Jéssica? Tem também aqui, ó, Sim, tem comentário da Miriam. Você tá vendo esse? Sim, eu estou tentando ver alguns aqui. Tem um Eu comentário. queria falar da minha coordenadora aqui, da minha liderança local, que fez um comentário aqui, ó, da Miriam apareceu para nós. Olha lá, tá vendo? A Miriam tá dando um salve à Rama, Rede Agroecologia de Mulheres Agricultoras da Barra do Turvo. Com feminismo se constrói agroecologia. É Que isso. Obrigada, maravilha. E é Miriam. lindo. Ó, eu Sim. aproveitei e deixei lá nos comentários do YouTube, para quem quiser ver, o site da Rama. Enquanto a Nilce falava, eu Muito peguei bom. aqui e deixei lá como uma dica. Poxa, já é lindo só de olhar aqui, eu já fiquei com vontade de ver tudo. Então, quem quiser aprofundar um pouco mais na Rama, dá lá essa olhada depois, essa espiada. Sim. Muito bom, Cleiton. Você tá muito rápido aí, hein? Tô até mandando Eu coisa tô lá no YouTube. aqui aproveitando, né? Mas eu quero mandar um salve especial aqui também para minha liderança local aqui, Manda mulher, aí. que é a Stephanie Lourenço, comentou aqui para gente, falando que aula! Jovem mulher preta aqui, a Stephanie, estudante universitária, e acompanhando a live com a gente. Um salve, Sté, tamo juntão. É isso. E acho que aproveitando, acho que a gente pode chamar uma mulher incrível da UNEAF Brasil, que a gente ama muito, que constrói o núcleo Obará. E ela vai contar um pouco mais para a gente sobre esse núcleo, mas é um espaço de autocuidado e saúde integrativa. Acho que a gente pode chamar a Kátia agora. O que que você acha, Cleiton? Para ela Que isso? conversar com a gente aí. Será que ela está por Primeiro aí? eu tô com uma saudade gigantesca. Eu Vem logo, também. Oi, Kátia. Gente, que gostoso estar aqui com vocês. Que Ai, axé, estamos essa felizes. noite incrível, cheia de gente fera. O que eu falo agora com todas essas falas anteriores? Fala sério. Nossa, estou Você é emocionadíssima. incrível também, a gente está muito animado para te ouvir. Só exista, Kátia, que já é incrível. Existe com a Gente, gente. gratidão por este momento. Quero agradecer imensamente pelo convite. Estou me sentindo assim, né? Muito honrada, porque ao falar, né, com vocês, depois de todas essas nossas ícones, né? São nossas referências, eu diria já, né? Bianca, Santana, Vanessa, Emicida e todas essas mulheres incríveis que passaram por aqui, só me faz acreditar que nós estamos no caminho certo, né? Então vamos Sim. lá, falar um pouquinho do Obará. E eu não sei se vale falar com vocês aqui, né? Que eu comecei esse projeto aqui da UNEAFRO juntinho, né? Com esse povo maravilhoso desde 2009. Amo vocês de Sim. coração.
E fiquei pensando na minha trajetória, gente. Eu me formei com, graças a esses meus mais velhos, esses movimentos, esse povo lindo, Douglas Bequior, Vanessa Nascimento, toda essa galera que construiu a UNEAFRO e tornou uma realidade, né? Um sonho em realidade, que ter me formado como psicóloga é um sonho de uma vida, e eu nunca poderia ter construído este sonho, né? Sem essa luta desses movimentos e desse povo que acredita, né? E a partir daí constrói, né, uma nova trajetória de Kátia Cipriano, que sou eu. E a partir daí eu tive um encontro especialíssimo com duas mulheres pretas como eu, assim, que eu sou super admirada e admiro. Elas são as minhas manas, Bianca Santana, Vanessa Nascimento, que pensou o Ubará junto comigo. Nós pensamos neste Ubará de dar um espaço de cuidado, de atenção e dar um olhar para o nosso povo com relação ao racismo e como essa prática racista afeta a psique do nosso povo, né? Isso era uma idealização minha e eu já tinha construído. Um beijo, Tata, o povo do Quilombá, que é um grupo lá em 2018. Então, quando nasce o Quilombo, o Obará, já tinha dado uma circulada e já estava construindo um trabalho que a gente chama de massagem Ayurveda. É uma prática integrativa de um cuidado que vai do corpo, mente e alma. E aí, ouvindo Amarelo, quando o Emicida cita Ayurveda, eu me reencontro aqui com ele e penso, gente, estou no paraíso aqui agora. Pensando de como essas práticas elas vão sendo resgatadas, né? E a partir do Obará, nós fizemos o quê? Construímos essa clínica, né, entre um espaço físico onde nós fazemos uma escuta pensando na nossa população, mas num recorte para coordenadores, militantes, estudantes que vinham já, né, com essa busca. E nós estávamos ali em 2019 fazendo o ensaio, então, do Obará. Vamos construir a clínica, fazer um grupo de Ayurveda, massagem, trocas e tals. Para quê? Porque eu entendo o ser de forma mais holística, né? Eu sou psicóloga, eu faço as minhas psicoterapias com os pacientes, mas eu entendo o ser a partir das práticas integrativas, com o universo de olhar para o todo. Então, eu penso no todo a partir do quê? Juntando com o núcleo ambiental que vem com a alimentação hoje. Gente, olha, fantástico. A Ayurveda pensa exatamente tudo isso, quer dizer, a Ayurveda amplia todos esses conhecimentos e é um resgate ancestral. É uma prática que eu, conversando com a Mari, né, que eu tenho que agradecê-la também, por ela ter me convidado para estarmos aqui juntos hoje, e conversando com todas essas. Esses saberes, nós caímos na pandemia. E aí aconteceu algo que é incrível, gente. Todas essas pessoas que estavam me acompanhando de 2019 para 2020, este grupo de meninas, jovens que estavam ali, entendendo o seu corpo, entendendo suas questões, entendendo esta mente, esta necessidade de autocuidado, cria-se uma alternativa de fazer o atendimento à distância, né? Tanto do grupo quanto os atendimentos individuais. E surgiu um grupo de meditação, e essa meditação casa com os nossos saberes ancestrais, e elas acabaram se desenvolvendo também nos seus próprios, nas suas próprias sensibilidades, nas suas próprias potências. E isso me trouxe uma, como que eu poderia dizer? Me trouxe um sentir, né, de estar tocando neste outro campo, né, um campo de um saber que vai para muito além daquilo que a gente entende enquanto até nesse lugar do capital, nessa, né, nessa lógica perversa dessa nossa política, deste momento que a gente tem vivido. E ali a gente encontra nesses, né, um acolhimento, né, do grupo, um acolhimento psíquico e algo mais sutil, mais metafísico. Isso trouxe um saber também dos nossos vovôs, das nossas vovós, deste cuidado da terra, do caboclo, das ervas, da natureza. Então, a nível mais sutil, a gente conecta a esses saberes. A Ayurveda traz também este saber. E hoje aqui estamos falando disso como algo necessário, ou seja, nós precisamos olhar para este corpo, pensando no que o Emicida trouxe, é silenciar e ouvir o nosso tamborzinho aqui do nosso coração
e chamar essa terra para dentro do nosso ser, né? Para a gente ter o tempo da colheita, para a gente ter o tempo do plantio, né? O tempo do semear, e é o nosso corpo, os cinco elementos, todos esses elementos dialogando com toda essa estrutura que muitas vezes a gente não entende, a gente não olha, também não ouve, que é o nosso corpo, a nossa mente, o nosso coração. Nós precisamos alinhar estas nossas energias, nossos pensamentos, os nossos saberes, as nossas relações. Eu acho que o que ele trouxe vai muito, nossa, vai muito de encontro, né, a essas nossas necessidades. Eu acho que o isolamento, a tristeza e a dor, a ansiedade, foge muito para este lugar mesmo, né, de nos sentirmos apartados uns dos outros e não conseguindo fazer esta rede. Eu acho que o Obará faz esta rede. Eu tive essa possibilidade, eu tive essa felicidade de ter esta energia deste núcleo trazendo esta saúde de alguma forma, né? Olhar para a saúde mental, olhar para o coração, olhar para essas meninas e perceber que elas se potencializaram e trouxeram para suas vidas hoje outras práticas. Então, nós temos a Daniela, temos a Juliana, temos a Bárbara, temos a Suzete, a Amanda, a Andressa e a Luana, e agora mais uma Luana, a Rafaela e o Danilo, que são pessoas que estão juntas comigo para fazer as práticas integrativas, que são o Reiki, a radiestesia, a massagem Ayurveda está em stand-by, mas logo, em breve, tudo lá de voltar ao normal, nós vamos retomar, né? E temos outros saberes que estão chegando para contribuir. Então, o núcleo Obará, ele se transformou em algo mais amplo, a partir destas potências, porque essas meninas trazem muitos saberes, né? E a gente acaba trocando esses saberes internamente para que outros também possam receber estes cuidados e essa atenção, que é um lugar mais energético. E a partir da distância e da conexão entre nós e entre o paciente e as pessoas que nos procuram. Então, além do atendimento individual psicológico que nós estávamos fazendo até 2020, chegamos em 2021 com uma equipe de práticas integrativas. E agora, então, eu estou passando por aqui para dizer que, além disso, gente, eu precisei ampliar, porque estamos, como alguns de vocês trouxeram, ou alguns dos nossos participantes aqui, a necessidade do autocuidado, da reconexão com a Terra, com este lugar terapêutico, mas ainda não temos essa possibilidade. Mas estamos trabalhando para que lá no futuro nós tenhamos mais uma relação com o corpo, com a terra e com a mente de forma mais tranquila, onde nós vamos diminuir essa densidade, essa ansiedade para outro lugar, uma conexão com o nosso povo, com a nossa terra. Mas neste momento não é possível, então nós estamos ampliando as parcerias dos psicólogos. Então eu tenho agora um psicólogo que é o Rodrigo, que veio lá de Cotia, ele trabalha com psicodrama, já convidou uma amiga para fazer um grupo, a Juliana e a Tatiana lá do Mabel Assis. Temos também uma da bioenergética, que é a Ângela, que está chegando. Enfim, nós temos esses nossos novos colegas que estão parceiros comigo para a gente conseguir dar conta dessa necessidade atual. Então, hoje a gente tem uma equipe de práticas integrativas e estamos montando uma equipe de psicólogos voluntários para contribuir. E eu já estou pensando numa outra estrutura do Obará para abarcar ainda mais pessoas nessas práticas, porque o momento necessita, né? Hoje o Emicida falou, né, que tudo é emergência, tudo é urgência, mas isso é uma questão de saúde, né? Então, a questão da saúde realmente precisa... A gente já entrou nesta dinâmica de abarcar as necessidades do nosso povo, dos nossos estudantes, dos coordenadores e aqueles que precisam desta ajuda. Eu acho que eu consegui falar em 10 minutos. Ai, Kátia, a gente que agradece pelo núcleo existir, né? Que ele é muito importante. Você sempre traz uma visão, assim, uma nova visão, né, para o movimento do que é cuidado, do que é essa conexão, né, com a nossa ancestralidade. Isso é muito lindo. Fico muito feliz. Eu queria te agradecer, inclusive, porque você sempre me salva e salva muitas pessoas da UNEAPRO. Inclusive, mandar um beijo também para a Bárbara, que você comentou dela, e para toda a equipe, né, do Mundo. Eu acho que é isso, né? Nós estamos aqui trazendo este lugar, eu falei da Ayurveda,
com a Mara, que a Mari falou, seria muito legal falar da Ayurveda, porque a Ayurveda, ela é uma medicina, né, indiana, que é uma medicina milenar. Então, os indianos, eles já trazem essa preocupação no conhecimento de 5 mil anos atrás, onde os Vedas, né, que é uma religião, junto com o saber do corpo, do alimento, então eles já cultivavam e cultivam essa prática, né, de você conhecer o corpo como um todo, fazer dar alimentação saudável, a prática com este cuidado com o corpo, né, e a prática energética das meditações, do reiki, são práticas que a yoga, né, que todas essas práticas englobam neste núcleo ambiental e que nós podemos dialogar, né, até conversando com as meninas sobre o plantio das ervas, para a gente também, nas orientações com os nossos pacientes, a gente também fala da prática da erva, do escaldapés, dos banhos, deste autocuidado com nossos saberes ancestrais, que vem também lá dos nossos vovôs e das nossas vovós, né? E que muitas dessas práticas foram se perdendo ao longo dos anos para que tenhamos esse lugar, né, da medicação. E a prática ancestral, as práticas integrativas, esses atendimentos, é justamente para que nós nos reconectemos com a nossa essência, para que nós possamos nos conectar com a nossa terra, com as ervas, com a alimentação, para que possamos trazer saúde para o corpo. Porque tudo que foi dito aqui é o que foi nos roubado, né? Nossos saberes foram roubados, foram capitalizados, né? Então, nós vamos lá e compramos um remédio na farmácia sempre que a gente tem uma erva que nós podemos cultivar e curar uma dor física, emocional, trazer uma tranquilidade, o ambiente com a aromaterapia, né? Então, são todas práticas naturais possíveis de serem praticadas e cultuadas e cultivadas, só que nós estamos muito distantes deste nosso eixo, né, que é o eixo da nossa ancestralidade, desses saberes. Então, o Obará está vindo aí de encontro a essa necessidade da prática natural, do autoconhecimento, do desenvolvimento, ter escuta, né, ter uma escuta, uma observação e o cuidado amoroso, né. Eu acho que o tambor traz muito este lugar do amor e do bater do coração junto com a terra, né. Então, acho que todas essas falas, todos esses saberes, eles dialogam para que nós tenhamos um resgate interno e para que tenhamos também uma conexão entre nós que seja amorosa, afetiva. Não precisa ser tão dura conosco, nós não precisamos nos tratar desta forma como nos tratam lá fora. A gente pode nos tratar e nos ver e nos enxergar de forma amorosa, acolhedora, suave, tranquila. Né? São outras maneiras de se relacionar com todas essas durezas que estamos tendo que enfrentar. Tá certo? Eu acho que este é o meu recado da noite. E eu tenho uma coisa muito especial para dizer. Eu amo vocês, sou grata por existir na minha vida, sou apaixonada por vocês, todas e todos. Douglas, Vanessa, Mari, Bianca, todos vocês são muito, além de todos os outros que eu não vou conseguir citar aqui, mas todos vocês moram no meu coração, viu? Sou muito grata a tudo. A gente ama muito também, tá, Kátia? Nessa noite de quinta-feira. Obrigada. E muita gente, viu? Muita gente, viu, Kátia? Porque começou a bombar aqui os comentários e já tem um assim, ó, essa mana salva vidas. Gratidão. E uma embaixo já escreveu assim, salva mesmo. Valeu que por tudo, lindo. Cara. Nossa, me emocionei, gente. Sou muita emoção. Receber nosso abraço, tá? Beijo. Obrigada. Beijo. Tchau. Que isso, hein, Jéssica? Meu Deus do céu, e ainda tem muita gente para passar por aqui. É, e a gente precisa aqui dar aquela corridinha uma básica. Aceleradinha. Espaço. Vamos chamar o próximo? Jéssica, porque a gente até para aprofundar um pouco mais nessas urgências ambientais, entender como que a questão da alimentação se relaciona com o combate à emergência climática, né? Nesse momento, o mundo está de olho na cúpula lá dos líderes sobre o clima, que aconteceu hoje de manhã e vai até amanhã também. Convocada pelo presidente lá, o Joe Biden, né? O mundo está aqui apreensivo com o Brasil, com esse genocida, como eu até esqueci o nome que o Emicida deu para a galera lá, desse governo, mas eu vou deixar aqui o genocídio. Esqueci também. O genocídio da funciona. É. Vamos de genocídio. O mundo apreensivo com o Brasil por conta disso, né? Ontem rolou uma super mobilização, inclusive, quando o Emicida falou também desse
essa tentativa de ministro, mas rolou ontem uma baita mobilização no Twitter aqui, a nossa galera da comunicação dando um salve para a gente, dizer que ontem rolou uma mobilização no Twitter, né, pedindo a retirada de Ricardo Salles desse cargo de ministro, né? O cara que é ministro do meio ambiente vai lá tirar a Polícia Federal que apreendeu madeira ilegal. Então é realmente uma situação surreal que a gente está passando, né? Para além do mundo pandêmico, tudo isso. Todas essas atrocidades que ele tem feito na gestão, ele precisa sair por conta disso. Queimadas, desmatamentos irreversíveis, perseguição a servidores e organizações que estão ali em defesa do meio ambiente. Só para citar algumas coisas, né? Porque não dá para falar tudo. E as populações mais vulneráveis? Quem fala sobre elas? Quem fala com e sobre elas? Também são as mais impactadas pelas mudanças climáticas, né? Por isso a gente vai chamar agora aqui, Jéssica, para a gente dar um pouquinho dessa aprofundada e beber um pouco também dessa fonte, a Sueli Araújo. Ela está por aí? A Sueli, ela é especialista sênior em políticas públicas do Observatório do Clima e foi também presidente do IBAMA entre 2016 e 2018. Sueli, uma satisfação gigante te ter aqui. Muito obrigado. Boa noite. Bom, eu fico até sem graça de falar depois de alguém como a Emicida, que eu sou fã, assim, assumido. Mas vamos lá, tentar fazer a minha parte na minha praia, né? Que é política ambiental, legislativa. Gente, eu queria chamar a atenção, assim, para o momento que a gente está vivendo. Essa crise toda da pandemia da Covid-19, ela tem causado um momento também de repensar para muita gente, para muitos países. Então, está muito forte no plano internacional a discussão da retomada pós-Covid, né? Que relação homem e natureza a gente precisa depois da pandemia? Porque, de uma forma ou de outra, a pandemia é causada por um desequilíbrio, né, na relação homem e natureza. Assim, até onde se sabe, veio de uma de alimentação equivocada, inclusive com animais vivos, né? E você tem perspectiva de várias pandemias sendo estudadas pelos cientistas, exatamente quando você tem desflorestamento, destruição de hábitats naturais, e aqueles vírus, aquilo que estava na floresta, passa a viver numa área urbanizada, e você chega num grau de desequilíbrio que você gera doenças que você não sabe controlar, né? É isso que está acontecendo hoje em dia. E os países estão, não todos, mas tem muita gente repensando esse movimento de repensar a lógica da relação homem-natureza pós-Covid, é uma coisa que está muito forte, né? A gente sente isso nas pessoas aqui, não, assim, acho que ainda não está no povão, assim, mas a gente sente muita gente preocupada com isso, assim, de todos os níveis de renda, não é de todos os tipos de comunidade, não é uma coisa de gente instruída, aliás, pelo contrário, tem muita gente cheia de título que nega tudo isso e que age de uma forma absolutamente inapropriada, às vezes exatamente quem tinha condições de influenciar mais, né? E o que está acontecendo no Brasil que é importante, assim, que eu acho que aí o trabalho de vocês, de todo esse potencial que tem a partir da divulgação das coisas que vocês fazem, pode ajudar, né? Assim, eu acho que tem que ser sempre mostrado para o maior número de pessoas possível que a gente conseguir, como o governo atual, e eu vou falar assim, de forma super transparente, como o governo atual é destrutivo em meio ambiente e tem uma visão totalmente arcaica do que é, se você usou, né, Cleiton, desenvolvimento, não sei se foi você ou Emicida. Então, nós estamos num governo em que os líderes, seja o presidente da República, seja o ministro do meio ambiente, outras autoridades, parte das autoridades militares também, eles veem o desenvolvimento como uma questão que você precisa degradar, que você precisa destruir. E isso é uma visão de 50, 60 anos atrás, é quase uma visão do século XIX, assim, é muito duro ver lideranças importantes e que têm influência na população, porque senão ele não tinha sido eleito, né? Se o Bolsonaro não fosse um líder do jeito dele, não estava eleito, né? Eu, pessoalmente, não votei, nunca votaria, mas, assim, ele tem aqueles que ele alcança, né?
E quando você vê essas pessoas, o que, que eles estão fazendo? Eles estão negando, não é só as alterações climáticas, mudanças climáticas, a gente ouvia isso muito no começo do governo, mas eles estão negando a própria política ambiental. Então, a política ambiental, ela é regulatória, ela tem cara de regras no mundo inteiro, né? A política ambiental, você nunca tem muito orçamento em nenhum país, e você bota regra, você dá licença, você dá autorização, você multa, né? Não é uma política assim, que você distribui dinheiro, que tem programas para botar benefícios sociais. Então, a política ambiental incomoda aqueles que não querem entender a sua importância, né? E esse governo vê a política ambiental como uma coisa a ser afastada, como uma coisa a ser removida, né? E como eles, pelo menos nos dois primeiros anos, tiveram dificuldade de fazer isso no Congresso Nacional, eu venho da Câmara, tenho 30 anos de... O pessoal me conhece por causa do IBAMA, mas tenho 30 anos de Câmara dos Deputados, na parte de elaboração de legislação ambiental. E a Câmara e o Senado, de uma forma ou de outra, nos primeiros dois anos, conseguiram... não cederam na parte da legislação ambiental. As coisas que o governo mandou, a maior parte caiu, medida provisória caiu por decurso de prazo, projeto engavetado, só que agora a gente está numa outra fase política com os dois presidentes da Câmara e do Senado na base de apoio do presidente Bolsonaro e com uma chance enorme da gente ter muito retrocesso também no Congresso. Como, nos primeiros dois anos, como eles não estavam conseguindo fazer esse retrocesso no Congresso, eles começaram a passar as boiadas, né, do ministro Salles. Então, flexibilizar a resolução do CONAMA, revogar instrução normativa, revogar decreto, tudo que não precisasse de lei. E passaram muita boiada, gente, vocês não imaginam, e estão passando aí todos os dias, né? Eu acho que é importante as pessoas terem consciência disso. Eu não sei se isso, assim, o Bolsonaro eu conheço do Congresso acho que há 30 anos, ele não muda de opinião, acho que não, mas ele é aquilo, né? Ele, todo mundo sabia, ele era aquilo, né? Aquilo que está aí é ele, né? Sempre foi assim. Agora, o Congresso, eles são influenciados pelo pessoal que está na base, pelos eleitores, né? Eles têm uma... Não importa o partido político, eles têm uma preocupação com a conexão eleitoral. Então, é super importante as pessoas nessa fase, no ano que vem, que é ano eleitoral, que a gente vai estar discutindo campanha, tem que se envolver, tem que reclamar, tem que pedir, e tem que, assim porque esse povo que está aí, seres do esgoto, assim, eles vão sair, eu acredito que eles vão sair, não é possível que não saiam, né? E aí, quem quer que seja que vai entrar, não vai ser pior em meio ambiente, porque eles estão destruindo coisas que a gente vinha fazendo, assim, há 4 décadas, 5 décadas, sabe, assim, tem políticas públicas que estão sendo largadas, assim, sempre estiveram presentes, por exemplo, o plano de combate ao desmatamento da Amazônia, o PPCDAM, foi abandonado, engavetado, e tinha assim, desde 2004 ele estava sendo implementado, né? Tem o Conselho Nacional do Meio Ambiente desde 1981, o ministro Salles reduziu o Conselho Nacional do Meio Ambiente a uma arena em que ele manda sozinho, tudo ele faz sozinho, né? Então, o que eu queria chamar a atenção é para a importância de ser divulgado de uma forma mais ampla. Saiu uma pesquisa recentemente, ela foi feita em 2020, mas foi divulgada agora no primeiro semestre, acho que uns 40 dias atrás. É uma pesquisa do ITS, do Rio, com o IBOP, falando como que o brasileiro pensa em meio ambiente. E os resultados foram muito bacanas, porque foi uma pesquisa, até eles foram auditados por uma universidade norte-americana, acho que Yale, se não me engano, e para ver o rigor da pesquisa, e os resultados foram assim, 77%, esse é um número que está lá, dos brasileiros prefere proteger o meio ambiente, mesmo que isso signifique menos crescimento econômico. 95% dos brasileiros sabe que as mudanças climáticas estão aí e que tem interferência humana. Então, são números muito bacanas, muito surpreendentes, né? Agora, quando a pesquisa chega no que os brasileiros fazem, como é que eles se mexem, né? Aí os números são pequenos, as pessoas falam assim, tudo bem, eu estou preocupado, mas eu não faço muita coisa, né? Aí acho que a gente tem que ajudar as pessoas, impulsionar as pessoas a fazer um pouco mais.
Eu dou aula como voluntária na universidade, na UNB, na Universidade Federal, tem uns 13 anos, e eu entrei assim para dar aula por esse motivo, sabe? Assim, assim, vamos tentar mexer um pouco na cabeça das pessoas e botar elas para criticar para qualquer que seja o lado, não importa a questão política partidária. Você, para proteger o meio ambiente, não importa qual é o partido que você vote, não tem relação. Quer dizer, você tem uma relação normalmente de partidos mais de esquerda, mas eu conheço ambientalistas consistentes que votam em partidos mais liberais, né? Então, assim, ou que acreditam mais em instrumentos de mercado do que eu acredito, né? Eu, minha posição, eu sou de centro-esquerda, mas, assim, o que eu acho, assim, o importante é passar a mensagem da importância da questão ambiental, que a questão climática está aí, olha o mundo todo sentado aí junto, prometendo compromissos que, se não são a oitava maravilha do mundo, são uma revolução, por exemplo, para os Estados Unidos, que tinham acabado de sair do Acordo de Paris com Trump, e voltam com força querendo liderar o processo da implementação do Acordo de Paris. Da China, gente, a China sempre foi um país com muitos problemas ambientais, economia baseada em carvão, muita poluição, tem cidades que eles andavam com máscara, igual essa máscara da Covid, por causa de poluição. E a China está entrando. A China é a maior emissora de gases de efeito estufa no mundo hoje, né? Depois dos Estados Unidos. O Brasil, nós somos o sexto. Apesar do presidente Bolsonaro falar que a gente não emite nada, nós somos o sexto emissor mundial. E nossa emissão está muito ligada ao desmatamento. Então, o desmatamento responde por 44% das nossas emissões. Então, é um equívoco falar que nós não temos, que nós só protegemos e que nós não temos culpa em tudo isso, temos, e muita. O que a gente faz aqui afeta o mundo inteiro. Então, assim, a gente percebe, com todas as limitações do mundo diplomático, que num acordo, num evento como está ocorrendo hoje e amanhã, que a preocupação está maior. Talvez a preocupação esteja tardia demais, né? A gente começou a discutir clima na convenção em 1992, na Rio 92. Mas agora a mudança climática está aí na porta. Os países insulares que são afetados pelo aumento do nível dos oceanos, né, de gelo dos polos e aumento dos níveis dos oceanos, já estão com problemas, perdendo área, né? Nós temos no nosso país, o que a gente tem de costa, gente, coisa maravilhosa, atividade econômica e comunidade tradicional na costa inteira. E essas comunidades tradicionais, elas são diretamente afetadas se a gente não participar de tudo isso e a gente não contribuir para esse equilíbrio climático de uma forma mais ampla, né? O que esperar do governo Bolsonaro nessa situação, gente? O presidente foi lá, fez um discurso mais ameno do que o usual dele, aí parece que os jornalistas já ficam todos serelepes achando que agora vai, né? Eu não acredito muito que agora vá, não. Tá? Eu acho que agora vai só se a gente lutar muito, porque na mesma semana em que eles estavam fazendo discursos mais ou menos em meio ambiente, tanto o presidente quanto o ministro, eles lançaram uma instrução normativa, não sei se vocês acompanharam, que limita completamente a atuação dos fiscais ambientais. Até 600 servidores do IBAMA assinaram uma carta contra, de forma muito corajosa, porque eles exigem que você, antes de lavrar o auto de infração, você faça um relatório super sofisticado, submeta a um superior hierárquico que ninguém sabe quem é. Provavelmente pode ser o seu chefe do lado e pode ser o ministro, né, que vai falar esse auto não vai ser lavrado. Inviabiliza cerceios fiscais de uma forma inaceitável, e isso na semana, uma semana antes do summit do clima do presidente Biden. Eles são tão sem noção que nem assim pensar que isso pode influenciar possíveis recursos que viriam para o Brasil, que eles estão pedindo R$1 bilhão por ano. Nem pensar os efeitos sobre isso, esse pessoal, a fome de desregulamentação, a fome de afastar a fiscalização é tão grande que eu acho que eles fazem as coisas sem raciocinar, assim, na verdade, dando tiro no pé. Então, eu pessoalmente não acredito que haja reversão no governo Bolsonaro, mas eu acredito em muita luta. E acredito que essa luta, ela tem que ser ampliada, ela tem que sair da redoma dos técnicos ambientalistas, assim como eu, ela tem que atingir uma porção maior da população.
E eu acho que a população, ela já percebeu a importância de tudo isso, pela pesquisa que lançaram agora, já percebeu. Só que a gente tem que ajudá-los a se mover. E isso, nisso, educação ambiental, trabalho com agroecologia, tudo isso que vocês trabalham. Trabalho com a questão racial, tudo isso é importante nessa discussão e pode ajudar a incentivar essa questão da luta pela proteção do meio ambiente, que é a luta da minha vida, né? Assim, eu que fiz a vida toda e eu acho que vocês podem ajudar bastante. Acho que era isso que eu tinha para falar. Que maravilha te ouvir, muito obrigada. Importante sua fala, porque a gente se localiza, assim, né? Em que lugar o Brasil está nessa discussão. Então, muito bom te ouvir. Fico muito feliz mesmo, uma honra. Uma honra mesmo, Sueli. Quero trazer também aqui um paralelo rapidinho, porque eu também sou um educador ambiental popular, que foi de um projeto, né, em nível federal também, de formação aí. E temos aqui na minha região, por exemplo, a Maria Henriqueta, que é da educação ambiental, e que traz para a gente a necessidade de transversalizar, que é uma discussão transversal, precisa estar em tudo, assim como também a discussão antirracista, como ela é estrutural na nossa sociedade, assim como é o machismo, né, a LGBTQIA, mais fobia, todas essas coisas são transversais. Então é muito, muito bom, como disse Jéssica, você ajuda a gente a se localizar e entender essa importância da gente fazer junto, cada um dentro do seu campo, mas apontando para o mesmo lugar. Muito obrigado mesmo, muito feliz. Eu te agradeço, eu adorei ouvir os anteriores, eu fiquei escutando, adorei. Um beijo, obrigado. Muito obrigada, querido, um beijo. É isso, hein, Jéssica? Que aula boa. Tá demais. Me ajuda. Ai, e aí, agora, vamos chamar quem? Eu é o seguinte, eu quero só fazer isso aqui para te lembrar. Lindo, vamos chamar a Dona Maria. Ai, Dona Maria, que eu já estou ansioso aqui. Aí o tempo está passando, ela não vem, então vem, Dona Maria, vem falar com a gente. Gente, olha que bom isso aqui. Boa noite, Dona Maria. Boa noite, boa noite. Então, pessoal, olha tantas falas, tanta gente bacana, tanta gente... bastante engajada, compromissada, maravilha. A gente só tem a ganhar. Vai buscar meu óculos. Ah, eu estou pedindo para a Silvana ir buscar meu óculos, senão eu não vejo direito aqui o que a gente fez, alguns pontos que a gente fez aqui, mas, na verdade, eu vou dar uma contribuição com muita honra e, assim, convidada, participando com vocês, para mim, é uma honra e eu me animo muito, porque eu sei que nós estamos num momento de se reconhecer mesmo, enquanto grupos, enquanto movimentos, enquanto pessoas que estão muito preocupadas com tudo isso que está acontecendo. Então, muitas falas super interessantes, mas o Emicida, ele deixa, assim, bastante tranquilo para a gente entender bastante como que se dá mesmo essa formação humana, esse envolvimento e com esse movimento agroecológico, com essa responsabilidade com a terra, com o meio ambiente. O Emicida, ele deixa claro como a gente tem clareza disso, né? De quando a gente é sem terra. Por exemplo, eu falo que eu nasci sem terra, sou sem terra hoje e continuo sem terra. Porque a terra não é mercadoria, a terra não é propriedade de ninguém. A terra é para plantar alimentos, para a gente viver, para a gente se sustentar, para as vidas se sustentarem. Porque quando a gente fala das vidas, das nossas vidas, a gente parece que está falando só das nossas vidinhas, nós não estamos pensando naqueles insetozinhos, aqueles serezinhos pequenininhos, todos os seres que têm a Terra. Então, quando a gente fala da formação humana e a agroecologia, a gente quer dizer que é um movimento aonde agrega, né? Então, é importante a gente trazer esse tema agroecologia com muita força, com muito,
com muita, sabe, assim, uma defesa, porque você, quando você, a gente fala assim, da movimento agroecológico, formação humana, você quer dizer que esses dois movimentos que se encontram, dos movimentos e da agroecologia, você está querendo dizer que um não se sustenta sem o outro. Não se sustenta. Nós não podemos pensar que a agroecologia é só um sistema. Não, ele é um movimento e uma filosofia de vida. Então, aqui nós tratamos assim, mas eu acho que tem muita gente já pensando dessa forma, porque não é possível mais se viver da forma como querem que a gente viva, como determina o capital. Capital no campo determina que nós temos, ele lá determina o nosso cardápio, o que, é que nós temos que comer, né? Então, foram se perdendo variedades, se perdendo. Hoje se tem uma partezinha pequena onde ele diz assim, isso dá lucro, isso não dá lucro, logo não tem que produzir, né? E o sistema agroecológico vem para dizer, nós temos que produzir a diversidade independente do lucro. A produção de alimentos, a produção no campo, a produção na terra, ela precisa ser solidária, ela precisa ser sustentável e solidária. E ela não é para o lucro máximo, ela é para o lucro ótimo. Não podemos mais explorar, esgotar os solos, acabar com os recursos naturais que ainda temos, poucos, mas temos. Nós não podemos desrespeitar esse ambiente, essa casa, essa oportunidade de nós ainda termos vida. E quando a gente fala que se o ambiente está saudável, nós também temos saúde, as vidas têm saúde, mas se essa casa, se esse ambiente continuar recebendo as toneladas de veneno e os impactos que estão sendo causados pelos negócios do campo, pelo capital nacional e internacional, e com o apoio de governos que não têm nenhum compromisso, como é o governo que tem agora. Eu não acho que ele é meu governo, ele não é o governo de ninguém, ele é o desgoverno e ele é o sujeito que precisa ser retirado, ele precisa sair para poder a gente ter a chance de recuperar, de viver e de resolver nossos problemas, porque foram tantas retiradas de direitos e foram causados tantos danos sociais e ambientais que vai levar um tempo grande nós, de mãos dadas, conseguir reverter essa situação, e não é nem a curto prazo, é a longo prazo, né? Então, quando a gente fala assim, hoje eu me localizo aqui, na comuna da Terra Irmã Alberta, próxima da cidade de Cajamar, próxima da cidade de Santana do Parnaíba. Estamos dentro da região de Perus, nós estamos resistindo, enfrentando aqui há 18 anos um território onde a gente... Aqui era para ser mais um aterro sanitário na região de Perus, e nós revertemos isso daí com o nosso projeto de reforma agrária, de assentamentos, e é de reforma agrária popular, porque nós não queremos mais nenhuma pessoa pensando que a terra é para ser negociada, a terra é para especulação. Então, quando nós surgimos em 1984, o MST surgiu com os três objetivos principais. Ocupar a terra como principal atividade do movimento para acabar com o latifúndio, fazer a luta pela reforma agrária e fazer a transformação social. Isso não, nós não abrimos mão
de nenhum desses princípios. Continuamos, estamos com 37 anos. E nós não abrimos mão desses princípios, desses objetivos. Só que hoje não é nem tanto para acabar com o latifúndio, porque o latifúndio aumenta cada vez mais. Nós estamos numa luta para que a terra, tanto urbana como rural, ela cumpra a sua função social. Ela não seja para especulação. Então, nós vamos dizendo assim que nesses anos de movimento MST, junto com outros movimentos, e aí a gente sempre soube que sozinhos não conseguimos avançar na reforma agrária e nem nos projetos de produção e de todo um setores que vêm junto. Nós não levantamos a bandeira só pela reforma agrária, pela terra. Nós levantamos bandeira para todos, para tudo que acontece, que é retirada de direito da classe trabalhadora e a ausência de políticas públicas que atendam a população, os trabalhadores, como movimento de classe e classe que sabe a que lado está e o que defende, por que luta. Nós estamos aqui, nessa região aqui, nós com nossas ações, até aqui, que é um acampamento ainda, não é nenhum assentamento. Mas agora, com a pandemia, deu para ver o que é capaz de fazer, de ajudar a nossa classe que está lá, as nossas famílias que estão lá em assentamentos, pequena agricultura e acampamentos do MST. Nós conseguimos doações, toneladas, doações de alimentos, nós conseguimos a promover a doação de marmitas, a feitura de marmitas solidárias, nós conseguimos... Nesse tempo todo aí, nós conseguimos continuar trabalhando, plantando, porque ainda quando a gente defende a alimentação saudável, nós não estamos pensando também que esse alimento que é produzido sem os venenos, sem o adubo químico, respeitando solos, nós não queremos que esse alimento chegue a preços exorbitantes na mesa dos trabalhadores. Nós também lutamos por preços populares, alimento saudável, e nós temos que fazer isso junto com as várias categorias, com os trabalhadores da cidade, né? Então, hoje não se divide esse camponês e urbano nessa luta pela agroecologia, pela alimentação saudável, alimentar todo mundo, atender, conseguir as políticas públicas para que seja a merenda escolar seja com alimentação saudável da pequena agricultura, porque isso nós somos capazes, muito embora digam que a pequena agricultura não dá conta, tem que ser os grandes, a monocultura. Nós já provamos que 70% do que vão para as mesas das pessoas são da pequena agricultura e assentamento da reforma agrária. Com pouco mais de apoio, nós vamos avançar mais. Nós já estamos tendo muitas relações nas academias, nos vários movimentos, e aí a gente dá as mãos, quilombo, indígenas, a agricultura urbana tem muito. A gente fez um levantamento aqui em São Paulo, tem muitos produtores, muita agricultura urbana, as hortas, aquelas hortas escolares, hortas comunitárias, linhões, aquelas áreas onde pode-se construir, produzir, ter hortaliças, aquilo que o Emicida falou, ele, a mãe dele, eu sei que eles trabalham com hortas, mas tem outros também que trabalham, então é saudável, é tranquilo, vamos lutar por isso, vamos dar as mãos, porque você morar numa região
e você poder atravessar na esquina, no outro lado da rua, você conseguir uma cesta de alimento, de verduras e frutas. E, gente, isso é a coisa mais linda do mundo. Saber que também nós somos os maiores produtores de arroz orgânico, né, da América Latina. Eu acho que, se for aí pesquisar, a gente ainda avança um pouco mais, né, para outros continentes. Queridos, meus irmãos, quem estiver assistindo essa live, não tem outro caminho, não tem outro caminho. Se a gente quiser ter uma formação de consciência de que o lucro, o dinheiro, o capital já provou muito desde a Revolução Verde, que só tem contradições, devasta, impacta a saúde, nossa saúde. Se nós não tiver em pouco tempo, se nós não tivermos uma luta, um enfrentamento, nós vamos ver a degeneração humana em vários cantos desse país, em vários estados, Mato Grosso, o Sul, os monocultivos estão acabando com os rios. Nossa água é importante. Quando fala assim, a gente fala de quem vive nas regiões que não tem água, que tem escassez de água, sabe bem o valor dessa água. Aí a gente tem que fazer, englobar essa campanha do plantio de 100 milhões de árvores que o MST vem trazendo. Eu convido a todos a estar observando o quê? Nós não pensamos em outra coisa, a não ser recuperar os solos que já estão há muito tempo devastados, exauridos. Esses solos têm recuperação, esses solos passam a produzir. A fauna e flora vêm, porque eu estou aqui, eu sou prova disso. Faço isso com essas mãozinhas aqui. Tenho uma formação? Tenho. Estudar é bom. Você vai lá nas teorias, nos livros, e você traz para junto. Você pode ter uma feira agroecológica de produtos e você pode ter uma banquinha de livros para dizer, ó, meu camarada, a história é essa. A história é mal contada, aquela lá, você ignora, mas essa história é a história verdadeira. E nós vamos caminhando num pensamento aonde que a gente consiga que, em curto tempo, as nossas crianças não vão ser mais enganadas nas escolas, porque o ensino é de péssima qualidade. Nós vamos poder avançar nessa formação, que é a educação popular, que está dentro dos movimentos, e é uma educação que eles não investem, que não tem políticas públicas, mas que a gente precisa fazer. A gente costuma dizer, companheiro, esse bonezinho está aí na sua cabeça, a gente costuma dizer, sem nem pestanejar, que o movimento é um movimento pedagógico, que quando tem uma ocupação, ali aquelas pessoas que ocuparam é que vai organizar o assentamento, é quem vai movimentar os 10 setores que são criados dentro do movimento. Então, aqui para nós, Comuna da Terra Irmão Alberto, que estamos pertinho de vocês, se eu der um grito mais alto, vocês me ouvem. Vocês estão convidadíssimos, deixa passar essa onda de contaminação, de um monte de coisa, e vocês vêm. Se não for para comer aquela feijoada lá que a gente falou lá, mas a gente vai fazer um trabalho de mutirão numa horta mandala aqui que está pegando, está bombando. E aí, qual não é meu orgulho, meu querido? Minha satisfação de ter nascido de filha de agricultores nordestinos que vem para o Sudeste, né, para ver se melhora as condições de vida, tem pelo menos água, aí vai andando de um lado para o outro e chega aqui. Aqui é o meu ponto, aqui é o meu paraíso, é daqui que eu consigo falar. Valeu a pena, vale a pena.
vamos tentar deixar uma terra com condições para as próximas, para as novas gerações. Vocês estão entendendo a alegria de ser uma sem terra? Assumida! Se cortar aqui, meu caminho... Ah, eu fui ver um vídeo, um vídeo bem feito, que acho que vocês já viram, não sei se viram, mas vale a pena ver, de uma matéria que foi feita em Eldorado dos Carajás, daquele massacre maldito. A gente precisa lutar para que não tenha mais massacres, porque foram, na verdade, 19 mortos no local, mas depois mais 3 mortos. São 20 vidas perdidas ali, porque queriam trabalhar, porque queriam viver, porque queriam um pedacinho de terra, né? Então, se eu dissesse assim para vocês aqui, eu ia fazer uma mística, eu ia puxar esse vídeo do Eldorado dos Carajás para a gente ver. E eu acho que quem tem que ver mais mesmo essas matérias e essas informações, quando a gente faz um trancaço na rodovia, a gente fala para os trabalhadores, ó, você está com pressa, quer passar por cima de nós, mas ó, aqui os produtos, ó, aqui nós, ó, nós estamos com essa bandeira aqui, nós estamos lutando por toda a sociedade, por tudo para a gente conseguir conquistar os nossos direitos. Então, meus queridos, ó, acho que falei. Se não falei tudo, é porque o tempo é curto, vocês me deixaram por último. Bem feito para vocês, e mais um beijo no coração de vocês. E obrigada, viu? Muito obrigada mesmo, tá? Dona Maria, que maravilha. Bem feito mesmo, porque foi muito bem feito ter a senhora aqui com a gente. É uma coisa bem feita. Vamos marcar uma aula só da Dona Maria. Só da Dona Maria. E outra, né? Ó, eu vi um comentário aqui, Dona Maria, da Thaís Santos, que é a nossa querida Tatá, lá do Quilombaque. Ai, que ela escreveu aqui, Dona Maria, referência. E é isso que um monte de gente já escreveu aqui, o conhecimento popular, tudo isso que a senhora traz para a gente desse acúmulo, né? É realmente o fôlego que a gente precisa sair trocando, movimento com movimento, unindo as pautas para apontar para o destino que a gente quer dividir lá no futuro. Muito obrigado, Dona Maria, por tudo que a senhora fez nesse momento aqui, emocionou a gente, emocionou muita gente, e traz toda essa verdade, né, Jéssica? Toda essa verdade bonita, né? Sim, só tenho a agradecer também, Dona Maria. Obrigada e obrigada pelo convite. A gente vai aparecer aí, no melhor. Então, eu não vejo a hora, viu? Eu tô cheia de querer abraçar, mas aí, olha, vamos ter que esperar mais um pouquinho. Eu tomei a primeira dose, depois a segunda, e a gente vai vendo como que acontece. Eu quero vocês aqui, na minha casa, ó. Isso aqui é um barraco, hein? A gente vai, com certeza. Sim. Né? Bem sim. Obrigada. É a história do nosso povo. Um prazer, viu? Obrigada mesmo. Um grande beijo, Dona Maria. Um grande beijo. Um beijo a vocês também. Um beijo para sua filha também. Obrigado aí. Ah, Silvaninha. Silvana, jornalista. Um beijo, Silvana. Beijo, Silvana. Jornalista, professora, mulher metida besta, viu? Um beijo para vocês. Mas trabalha também, sabe? Planta. É isso. É. Obrigada, gente. Obrigado, Dona Maria. Que isso, hein, Jéssica? Ai, meu Deus. Meu amor. Olha, eu não quero que acabe nunca. A gente tem que correr, porque o tempo, né? A gente está já com bastante tempo aqui de atividade, mas ainda tem gente aqui para dar uma contribuição incrível, né, Jéssica? Passa super rápido, mas a gente também já está encaminhando, então segura aí, pessoal, para a gente encerrar isso daqui junto, né? É isso. Vamos nessa, agradecer então. Demais aqui a Dona Maria. E é isso, né? Eu acho que já foi, já deve ter soltado lá, tanto no chat do YouTube, quanto nos comentários no Facebook, o link para você aí que é do Núcleo Virtual, para você que quer ter o certificado desse encontro aqui, de algumas horas, vai ter lá, tem lá o link, né? Se a nossa galera não colocou, vai colocar agora. O link para o formulário para preencher, para conseguir aquele certificado. É isso, Jéssica? É isso, gente. Qualquer dúvida, é só mandar também, que a gente tá... O Cleiton tá como? Lê nos comentários, assim, ó. A milhão, então ele vai ver. A gente vai tentando. É isso. Sim. Gente, mas é muito... Jéssica, desculpa aí, te atropelei, liga. Mas é o seguinte. Não, pode falar. Enxergar essa sobreposição das diversas e adversas realidades é que nos impõe a necessidade da gente se movimentar, né? Da gente se articular e da gente retornar e retomar a Terra. O povo preto e o povo pobre continuam arcando com as piores consequências sociais
e ambientais do nosso tempo. A fome, péssimas condições de moradia, saneamento básico, né? E a falta de acesso à alimentação saudável são só algumas delas. Né? A gente precisa falar disso e esse momento está servindo para a gente dar esse pontapé inicial. Não é isso, Jéssica? Sim. E aí, pensando nisso, né, nisso tudo que a gente está aqui conversando, nisso tudo que a Dona Maria trouxe também, a Coalizão Negra por Direitos, em parceria com outras organizações da sociedade civil, colocaram no ar a campanha Tem Gente com Fome. Em homenagem, o nome da campanha é homenagem ao poeta Solano Trindade, né? E, então, a gente vai convidar aqui agora uma pessoa incrível também, que a gente admira muito, para falar um pouco sobre essa campanha para a gente, que é a Sheila Carvalho, advogada de direitos humanos, integrante da UNEAF Brasil e da Coalizão Negra por Direitos. Será que ela está aí? Salve, salve, Sheila. Cola com nós. Tá chegando. Boa noite. Bom dia a todos e todos, boa noite, Jéssica, boa noite, Cleiton, que aulona, né, a gente teve aqui, acho que isso significou tantas coisas para mim, esse debate que a gente fez aqui hoje, Dia da Terra, e acho que a gente ressignificou o que significa Dia da Terra, né, para muitos nós, algumas artes do planeta Terra, na quinta série, né, fazendo ali... lápis de cor azul e o lápis de cor marrom, as formas do planeta, mas hoje a gente entendeu que a Terra é muito mais que isso, né? E a resistência à Terra, ela significa tanto, né? Significa a luta por comida, a luta por moradia, a luta por existência, e tudo isso ficou muito evidente aqui nas falas que foram trazidas hoje, né? E achei muito bonito, né? Como elas foram... uma complementando a outra, né? Uma se vendo dentro da outra, porque a gente está falando de uma certa forma de trajetórias, ainda que distantes, muito parecidas, né? E anseios de um mundo comum, que só a gente é muito cuidado para essa agenda ambiental, que envolve terra, a gente vai conseguir... criar a sociedade que nós queremos, né? Então, para mim, essa aula com vocês, ter tido a oportunidade de assistir cada um das pessoas que passaram aqui hoje, foi a oportunidade de sonhar com outro mundo, né? Um mundo muito melhor do que esse que a gente está vivendo, e um mundo baseado na luta pela terra, que também, além de comida, moradia, sobrevivência, é a luta por as nossas comunidades, né? Por esse vínculo comunitário tão forte que a gente tem prática da Uniafro, né, mas também prática de outras resistências que a gente cultiva. E não tem como, né, deixar de pensar nesse cenário caótico que a gente está vivendo, em especial nessa questão da insegurança alimentar. Esse termo é muito pesado, né? Insegurança alimentar. O que significa insegurança alimentar? Você não ter certeza de onde vai vir a sua próxima refeição. Você não ter certeza do que você vai se alimentar. Você não ter certeza, né? Se logo mais você vai conseguir sobreviver. Acho que a gente tem números muito fortes, né? Em relação ao avanço da pobreza extrema que a gente teve nos últimos 10 anos. Em 10 anos, a gente quadruplicou os índices de pobreza extrema no Brasil. 4 vezes mais. Né? A gente tem um número 4 vezes maior de pessoas em situação de extrema pobreza no Brasil. E o que isso significa em termos de fome? 1/3 do país está em uma situação de fome hoje. 1/3 desse país gigante que a gente tem. Um país, ironicamente, cheio de terra. Né, que poderia estar sendo aí utilizada de tantas formas, como a gente viu aí nas trajetórias que a gente escutou aqui na aula de hoje, né, que poderia ser utilizada se a gente tivesse essas políticas de incentivo, políticas de desenvolvimento, políticas que pudessem atender uma possibilidade de agricultura comunitária, né, muito do que a gente discutiu aqui. Escutando, lembrei do meu tio Raimundo. O tio Raimundo vive numa cidade chamada Codó. Onde fica Codó, né? Ninguém sabia onde ficava Codó até 2014, acho, quando Codó entrou no mapa do Google. Antes de 2014, Codó não existia. Mas, assim, existia para as pessoas que moravam lá, né? Mas não existia para o mundo. Codó é uma cidade do interior do Maranhão.
lá em Barreirinhas, perto dos Lençóis Maranhenses, né, um lugar quase perdido e esquecido por Deus, mas tem uma comunidade muito forte, aí que tem meu tio Raimundo dentre eles, né, 86 anos vivendo na mesma terra e plantando até hoje, baseada nessa estrutura de agricultura familiar. Eles comem o que eles produzem, eles vivem do que eles plantam, eles vivem do que eles cultivam. E a relação com a comida, né, a relação que tem com a comida é muito diferente do que a gente pratica aqui nas zonas urbanas, né? Dessa relação de cuidado, dessa relação de entender a importância de um alimento e a relação de uma completa ausência de desperdício, né? Conforme a gente vai se desenvolvendo nessa sociedade capitalista, bizarra, né, predatória, que prisa a política do agro numa perspectiva do agro é pop, o agro não é comum, o agro é para poucos, o agro vem de uma elite que se utiliza dessa exploração e mantém essa exploração para gerar a fome, né? A gente esquece da importância do alimento gerado por nós, da importância da gente não desperdiçar esse alimento. Né, e a gente consegue enxergar o quanto é valoroso aquele alimento que a gente está recebendo. E quando o tempo que eu passei com meu tio, com o Codó, né, ele abriu muito meu olhar para isso. E um outro momento que eu tive a abertura desse olhar foi nesse momento da construção da campanha Tem Gente com Fome. Né? Em um Brasil, que a fome voltou a ser a realidade, é muito importante essa ação comunitária que está sendo puxada pela UNIAF e tantas outras organizações, no âmbito da Coalizão Negra por Direitos, né, com parceiros de tantas frentes apoiando. Então, a gente tem desde a Anistia Internacional, Oxfam, Brasil, grandes organizações, pequenas organizações, a Rede Brasileira de Produtores Orgânicos, né, uma grande concertação aí de atores com o objetivo de enfrentar a fome. Né? Infelizmente, a gente está tendo que fazer essa ação humanitária. A gente não queria estar fazendo essa ação humanitária, porque isso devia ser política pública, isso devia ser política de Estado. Enfrentamento à fome devia ser a prioridade de todos, porque não tem resistência de quem está com fome, não tem possibilidade de existência se a pessoa está com fome. A fome é a primeira das agendas que a gente deveria suprir, e a gente vê que isso não está sendo priorizado. E durante essa campanha, a gente tem recebido muitas mensagens, né, de quilombos, de pessoas que estão nas comunidades no campo, enfim, comunidades urbanas. A gente tem recebido muitas mensagens que valorizam esse alimento, né? Da mesma forma que o meu tio Raimundo valoriza esse alimento, valoriza cada grão de arroz que está naquele prato, cada bocado de feijão que está ali chegando. As saladas formadas pelos grupos de orgânicos que estão indo junto com as cestas. Tudo aquilo é valorizado. Né? E valorizar o alimento é algo muito bonito. Valorizar o alimento, valorizar a terra, valorizar a luta por essa terra. A terra que é nossa e nos foi tirada. Né? Então, essa resistência, né? Ainda que pareça só uma ação humanitária, né? é uma ação muito para além disso, né? Uma ação que valoriza o que a gente mais precisa para fins de sobrevivência. Acho que essa é o mote da campanha Tem Gente com Fome. A gente precisa enxergar que tem gente com fome, a gente precisa fazer algo para que essas pessoas parem de ter fome. Não tem resistência se tem fome. Não tem luta se tem fome. A gente não consegue grandes mudanças se tem fome. E acho que é isso que essa campanha busca, né, alcançar. E isso se dialoga muito com as ações políticas que a gente está fazendo, né? A gente, enquanto movimento negro, a gente denuncia há muitos anos o processo de genocídio negro que a gente passa, né? O que é um genocídio a nível de termos políticos, né? É isso, assim, uma ação deliberada para a eliminação da existência física de grupos nacionais, étnicos, raciais e religiosos. Estou aqui falando o conceito jurídico, mas tem algo mais evidente do que essa eliminação deliberada da nossa raça que a gente vive enquanto país, enquanto projeto de nação, desde quando esse país foi fundado? A gente vive isso, a gente vive
uma política de genocídio desde os primórdios, que vai sendo agravada, que vai sendo sofisticada e que vai tendo aliados cada vez mais fortes, né? Então, não é à toa que a gente denuncia hoje o Jair Bolsonaro, presidente da República, né, democraticamente eleito presidente da República, por um discurso genocida, né, o que me dá mais medo, ou seja, tem uma legitimação popular de um discurso genocida que está hoje no poder e que acentua as políticas de morte contra os nossos, né? E a gente vê isso refletindo nas estatísticas. Não é à toa que a gente vive hoje índices recordes de fome. Não é à toa que a gente vive hoje índices recordes de desigualdade. Não é à toa que o Brasil é hoje o país que teve a pior experiência em relação à contenção da pandemia. Não é à toa que a gente tem a maior população carcerária do mundo e não é à toa que a polícia do Brasil é a polícia que mais mata. Todos esses são instrumentos de um processo de genocídio que a gente vive e de uma política de morte muito bem defendida pelo Jair Bolsonaro, que se sofistica a cada vez mais. E sofistica de tal forma que o Bolsonaro ele não pretende só nos matar no agora, ele nos mata no futuro também. E quando a gente vê a política ambiental, a gente vê exatamente isso, né? Pensar política ambiental é pensar no outro, de uma forma, assim, muito além do que outras lutas que a gente carrega, né? Porque pensar política ambiental é você pensar nas gerações futuras, gerações que ainda nem existem. É você pensar na continuidade da resistência, na continuidade da sobrevivência. E a política do Bolsonaro, ela é tão a política de morte do Bolsonaro, ela é tão sofisticada que ela não é só genocida, ela é ecocida, né? É um atentado múltiplo a humanidade, ela não só mata a humanidade de agora, como ela muito bem pretende matar a humanidade do futuro. É isso que a gente está vendo enquanto política ambiental, é isso que a gente viu, né, a vergonha que a gente passou internacionalmente ali no discurso da cúpula dos crimes, é isso que a gente vê o Salles fazendo diariamente, né, aí muito bem alinhado com o Bolsonaro na política de matar os nossos, matar o nosso futuro. Matar a gente agora e matar os nossos futuros. E acho que é importante a gente estar aqui por conta disso. Eles não vão nos matar. E quando eu falo de não vamos matar, eles não vão nos matar agora, eles não vão matar os nossos futuros. Eles não vão matar as nossas lutas. Né? E é importante essa resistência comunitária. E a agenda que a gente trouxe hoje é uma agenda especialmente comunitária. Porque a transformação do macro, ela vem através da transformação do micro, ela vem através dessas unidades de cuidado que a gente vai criando, essas unidades de cuidados que viram também unidades de resistência, unidades de ação política, que vão se cuidando, se fortalecendo, se desenvolvendo, para enfrentar esse inimigo que a gente teve. Eu amei todas as falas que eu escutei hoje aqui, de ponta a ponta, Nilce, Maria, a Kátia, a Bianca, meu amor de vida. Enfim, Emicida, todos, estou esquecendo aqui de vários, enfim, me perdoe. Mas todos foram importantes, porque todos eles são sementes que estão brotadas aí nessa terra infértil que a gente está vivendo hoje, para virar algo maior, algo mais belo, algo potente e algo que vai nos salvar. Né? Eu acredito em nós para nos salvar. E aí é isso, como Bolsonaro, como o Emicida diz, para enfrentar, né? Isso a gente tem que pensar no mote, que é nós por nós. Nesse momento é nós por nós. Isso nos levou a fazer a campanha Tem Gente com Fome, isso nos leva a fazer todas as ações diárias que a gente faz de luta política, né? Pela nossa sobrevivência, pelo nosso ambiente, pela nossa terra, por comida, que a gente faz diariamente. Né? Fiquei muito feliz de ter tido a oportunidade de estar aqui com vocês. Agradeço, Mário Belmonte, inclusive, pelo convite ao Núcleo Ambiental da Uniafro, que eu só tenho admiração e sei que a luta aí pelo contra o racismo ambiental, nós, a gente está se desenvolvendo, vai crescer, vai ficar cada vez mais forte. E tudo isso compõe uma lógica, né, de enfrentamento e resistência a algo muito maior, mas que estamos completamente prontos para enfrentá-lo. E juntos, com certeza, iremos continuar aí a existir e bem existir, né? Que é o que envolve muito essa política de agroecologia comunitária que a gente está discutindo aqui hoje também. Obrigada, Jéssica, e obrigado, Cleiton, por essa oportunidade.
Meu Deus. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Nossa, que fala boa, né? Pra gente dar aquela amarrada em tudo. A Sheila sempre arrasa. Sheila já vem para resolver, né? Coisa incrível. Ela resolve obrigado, tudo. Sheila. Muita potência, muita força. E é isso, a gente está juntão nessa construção desse objetivo aí. Realmente, é uma depois de outra. Sem palavras é o que a gente falou que ia falar mais hoje, né? Exato. Sem palavras, gente, sem palavras. Estou aqui sem palavras. Nossa, gente, depois disso tudo, né, Sheila? Vamos chegando ao nosso fim. Poxa. Sim. Mas antes, Cleiton, acho que eu queria mandar um beijo pro Thiago, cara aí, que ele não conseguiu estar aqui por motivos técnicos. E ele não conseguiu entrar até agora. Então, mandar um beijo e agradecer, né, por ele ter aceito o convite de estar aqui com a gente hoje. E eu espero que numa próxima, que vai ser breve, em breve, a gente vai encontrar ele aqui. Vamos viabilizar isso daí, Thiago. Um grande abraço, irmão guerreiro. Tamo junto na caminhada também. Muito obrigada. E é isso, né? Caminhar para o final, infelizmente. Mas felizmente também, né? Porque só coisa linda aqui hoje. Gente, estou muito feliz. Eu acho que eu zerei minha vida depois dessa live aqui, hein? Imagina se fosse presencialmente. E pelos comentários aqui do YouTube e do Facebook, com certeza marcou a vida de bastante gente, né, hoje. Um dia, uma construção importante, expressado aí nos comentários, nas centenas de comentários que a gente tem nas redes. E é isso, né, Jéssica? A gente começa a agradecer a você que ficou aqui até agora assistindo a gente, para você que passou, para você que vai assistir essa live que vai ficar gravada no YouTube, nas redes da Uneafro. Agradecer demais essa presença, essa moral, tá ligado? Sim. Que a gente consegue fazer junto, né, Jéssica? Agradecer demais para a Uneafro, agradecer a Uneafro Brasil, todas essas militantes, esses militantes, a galera que constrói isso dia a dia, as nossas convidadas, convidados que puderam participar desse momento tão importante. E para todo mundo que está aí, continuar acompanhando as redes da Uneafro. Através delas, a gente vai mostrar o desenvolvimento do núcleo ambiental da Uneafro, desenvolvimento desse novo projeto das hortas comunitárias que vão ser montadas em Poá, em São Bernardo e lá no Perus. Não é isso, Jéssica? Sim. E também dá um salve, né, de novo para a galera aí do núcleo virtual que está acompanhando a gente nessa noite. Força aí na luta, né, para entrar na universidade. A gente está junto, conte com a gente para tudo. E, por último, mas não menos importante, né, a gente tem que agradecer aqui imensamente a uma galera pesada que ficou nos bastidores aí, organizando esse encontro maravilhoso e que luta pela vida do povo preto e pelos nossos territórios periféricos todos os dias. Com a pandemia ou não, todos os dias, tamo junto nessa, né? E aí eu vou lançar a lista aqui, Cleiton. Você quer me ajudar? Maravilha. A gente vai começar pelo nome dela. Pelo nome dela, que foi citada por quase todos os convidados e convidadas. Porque ela é perfeita. Trabalho. Você fala o primeiro e eu falo o sobrenome. Vamos lá? Mariana? Belmonte. Um salve, Mari. Obrigada por organizar isso tudo e fazer isso acontecer. E plantar no nosso coração essa vontade. Aí, queria mandar um salve também para Tatá, para Thaís Santos, maravilhosa, para Paty, para Patrícia Firmino, que eu amo muito. Quem mais? Fala aí, Cleiton, vamos dividir aqui esses agradecimentos. Bora! E tem também a Aline Guarizo, que estava aí também interagindo nos comentários, gestora ambiental, que está à frente também da implantação dessas hortas, e ajuda a gente a construir esse projeto lindo, contribuir com a Uneafro, já foi professora de núcleo. Tamo juntão, Aline. Até depois do fim. Sim. Queria agradecer também ao Caio Chagas, ao Luiz Soares, perfeitos aí, que estão ajudando na comunicação. E a Flávia Lopes também, que fez aí toda a comunicação visual do nosso evento. Maravilha. Tá lindo, né? Gente, muito obrigada. E todas e todos que se debruçam dia a dia na luta antirracista, galera. A gente tá muito juntão. E esse é o começo. O Núcleo Ambiental da Uneafro vem para discutir com força o racismo ambiental em todos os espaços que a gente tiver inserido e com as parcerias que a gente construir, não é, Jéssica? Sim. Também agradecer ao Julinho e ao Luca e a galera aí da Toca Visual por todo o cuidado e por conduzir essa live aí com a gente.
que está tudo muito lindo. Toca audiovisual. Mari, Juliano, estamos juntando. Desculpa. Obrigada, gente. E acho que é isso, né? Acho que a gente vai ter que encerrar, mas a gente vai encerrar com um vídeo muito bonito que está rodando aí, falando sobre a nossa campanha, né? Tem gente com fome. E é porque, isso. Jéssica, se tem gente com fome, Jéssica... Dá de comer. Se tem gente com fome... Dá de comer. É isso. Grande aí. Abraço, boa noite para nós, galera, geral. Jéssica, uma delícia dividir a noite com você. Só progresso para nós na construção de um mundo melhor. Tamo juntão. Obrigada, Cleiton. Muito feliz de estar aqui com você. Um beijo. Um beijo.